Boa tarde, Robson. Já estamos conectados aqui, somente aguardando mais gente aí se conectar, tá? Aí a Rafaela também. Francisco também, bem-vindo, Francisco. Tem mais gente conectando. A gente vai aguardar aqui uns minutinhos até o restante do pessoal se conectar, tá bom? Bem-vindo, Alexandre. Nós estamos aí somente aguardando mais uns minutinhos para ver se temos mais gente se conectando aqui, tá? Vamos dar cinco minutinhos aqui até o pessoal chegar e a gente já vai estar tá começando, tá, gente? Bem-vindo, Rodrigo. Estamos aguardando aí só alguns minutinhos para a gente já poder começar, tá? Bem-vindo, Antônio. Tá, então, Antônio chegando aí também. Já estamos quase começando aí, Antônio. Aguenta mais uns minutinhos aí. Começamos às 18 h para dar tempo para pessoal se conectar aqui. Só esperar mais um minutinho aqui. Imagino que deve ter gente aí um pouquinho atrasada ainda, deve estar chegando. Mas depois a gente vai aceitando e, e aí entra pelo caminho, né? A gente sempre tem pessoal aí. Mas eu acho que vai ser quase que um masterclass VIP aqui. De 150 pessoas, só seis guerreiros entraram aqui, hein? Ai, ai. Bom, aqui já está dando as 18 e cinco. É, gente, como vai funcionar a dinâmica aqui, tá? É, eu vou deixar o microfone fechado do pessoal, mas sempre que vocês quiserem falar alguma coisa, é só colocar a mãozinha ali e aí eu abro o microfone para a gente poder se comunicar, tá? Se o número de participantes for realmente pequeno, como eu estou vendo aqui, que são somente seis pessoas, e a gente tiver tempo para isso aqueles que estiverem confortáveis a gente pode pegar como exemplo e de dar uma revisada no LinkedIn pessoal tá então a gente pode entrar e, e aí fazer uma pequena revisão depois que a gente fizer aqui a questão de marca pessoal tá bom então só vou manter aí o, o nosso o microfone fechado só para evitar ruídos etc e tal e com a mãozinha a gente vai é, tratando aqui de, de nos organizar e eu vou abrindo o microfone tá bom. Eu vou começar já e aí quem for chegando depois a gente é, depois a gente vai vai liberando a entrada aí né? então eu vou passar aqui tá todo mundo vendo minha tela beleza apresentação então tá aqui tá? essa a marca pessoal gente ela é uma palestra essa palestra eu dou para é, para empresas né é, por quê? Porque o livro, na verdade, quando a gente fala de empregabilidade exponencial, ele vem tratar muito o lado profissional. Mas quando a gente vai para a empresa, é como transformar essa marca pessoal em receita para a empresa, né? Porque ter, tudo tem que ter um impacto. Quando a gente está falando de empresa, por que, que é importante ter um profissional que tem uma marca pessoal muito forte, né? Então, só para hoje mencionar aqui um pouquinho. A Rafaela, que está aqui participando também, ela é do marketing lá da Pave Tailors, que é a empresa que eu estou atuando atualmente. Né? Hoje, o canal de maior é, é, atração de, de clientes acaba sendo o meu próprio LinkedIn pessoal. É onde os clientes acabam chegando. Então, é nisso que a gente trata de trabalhar. Né? O nosso time comercial, o próprio marketing, acabou participando. A gente envolve aí uma série de treinamentos para que o pessoal possa evoluir a marca pessoal individual e fazer com que isso é, no final do dia gere novas oportunidades de negócio para a própria Pay Taylors. né? Então isso eu já fiz em outras empresas e acabei aqui a gente acabou fazendo. Foi assim que nasceu então essa palestra, né? Que já vem aí algum tempo antes mesmo do livro eu já estava já atuando com essa palestra aqui, tá? Então aqui quem quer é o Daniel Moreto só para comentar aqui um pouquinho com vocês e a gente tem um pouquinho de contexto. Tá? Então eu sou um cara que gosta de correr, sou um família família total é, e, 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 e além de tudo executivo, né? Então a gente tem aí um ser humano, eu diria assim, é, como qualquer outro. E aí o pessoal fala assim, mas Daniel, o que, que é que você faz diferente? Que é onde a gente vai chegar daqui a pouquinho para a gente falar o que, que é que eu faço diferente, que eu tenho essa é, habilidade tanto de trazer negócios através do LinkedIn mas também a questão da marca pessoal né que eu acho que muita gente aqui está interessada porque não é só para empresa tem que ser bom também para o profissional né então a gente vai entrar agora aqui um pouquinho é da geladeira vazia ao executivo tá para dar um pouquinho mais de contexto então como executivo tudo começou aqui o Cláudio é lá de Jaú é, o Tartari tá lá, é de lá de Jaú, né, Antônio? E aí já, já deve ter notado isso. Jaú é uma cidade pequena lá no interior de São Paulo. E meu começo ele foi bastante, é, eu diria, difícil. E por que difícil? Eu venho de uma família muito simples. Minha mãe era é, diarista e meu pai metalúrgico. E nisso, é, no meu primeiro objetivo era como que eu saía daquela situação, né, de enfrentar uma geladeira vazia e, e as garrafas de água eram garrafas de Coca-Cola, só que com água dentro, não tinha outra opção. Então é, foi dali que eu saí. E a única opção que eu tinha era ir para uma faculdade de tecnologia que fosse pública, quero que tinha na cidade naquele momento. Então eu estudei na faculdade de tecnologia e o, o que, que me levou a sair disso, né, eu não queria mais passar por aquela situação. Para mim era muito duro chegar em casa eu, naquela época, eu tinha aí meus 13, 14 anos. Chegar em casa e ver minha mãe, digamos, passando uma dificuldade muito grande. Uma vez, várias vezes eu cheguei em casa, peguei ela chorando, que não tinha é, como preparar um almoço. Né? Então, isso é, gerava essa, essa frustração e eu acredito que foi o meu primeiro objetivo. Eu tinha que sair daquela situação. Né? É, então, com muita força, saindo de escola pública, não é fácil para ninguém. Então naquele momento a primeira opção que eu vi foi quando abriu a faculdade de tecnologia em Jaú. Eu tive que foi um dos primeiros cursos que, que teve na cidade. Eu acabei entrando e me formando lá. Né? Disso eu já fui para a carreira no exterior e, e aí fui crescendo. Né? No exterior eu fui agente de atendimento. Eu participei num call center. Imagina de agente de atendimento de call center. Eu cheguei a CEO da empresa da unidade brasileira da mesma empresa que me levou lá para Costa Rica na América Central, né? E daí, aí a gente já vai entrar um pouquinho aqui nessa história. Eu tô encurtando um pouquinho, gente, porque é só para dar um contexto, né? e e também falar um pouquinho, agora eu vou entrar um pouquinho aqui na parte do porquê do livro, né? Como que surgiu o livro e etc e tal. Então, bom, as empresas que eu acabei passando aqui né é, a Foundever foi a empresa que lá atrás eu trabalhei foi em Costa Rica se chamava Sykes num, num determinado momento e depois foi comprada virou Foundever né então lá em Costa Rica América Central eu fui atendente e fui chegando até gerente de contas global naquela época a internet não era tão forte o LinkedIn ainda estava meio que ganhando é. força né? E eu trabalhava muito a minha marca pessoal, mais bem dentro do ambiente da empresa. Né? Então, foi aí onde eu fui crescendo. Era da visibilidade para os gestores do que, que é que eu estava fazendo. E eu ia crescendo muito rápido dentro da empresa. Então, ali eu cheguei a gerente de contas global e a estar responsável pelas operações das Filipinas, Xangai, El Salvador, Costa Rica, é, é, com 27 anos. Então, foi, eu diria que foi uma carreira... Bastante rápida, e com isso, com 31, eu já era o CEO da unidade aqui no Brasil. Então, em 2009, virei o CEO aqui, o Country né, Director, como quer que seja que o pessoal chame. Depois disso, é, um fato interessante foi em 2016, onde a empresa, eu tinha 15 anos de empresa, a empresa acabou tomando a decisão de que precisava uma renovação, eu acabei sendo desligado. A minha recolocação aconteceu em 40, em 40 minutos. Eu estava no estacionamento da empresa, guardando ainda minhas coisas. Um concorrente que era Concentrix, uma spin-off da IBM, me ligaram de fora, do exterior, que eles me monitoravam, né? E falaram: olha, você cresceu muito com a empresa, a gente queria te convidar agora para assumir a nossa unidade aqui em São Paulo. É, é uma spin-off da IBM, etc. e tal, e a gente gostaria que você viesse para cá para ser o nosso CEO no Brasil. Enfim, entrando lá foi um crescimento aí é, exponencial saímos de 150 colaboradores a 4.500 em apenas dois anos então muita gente cresceu com isso né? aí aconteceram é, várias coisas que eu aprendi e, e que eu levo para o livro é, que é a questão de saber é, trabalhar a marca pessoal mas sem pisar no ego de ninguém e conhecer muito bem o ambiente corporativo porque isso é o que faz a gente crescer dentro da empresa eu demorei um pouco anotar isso e acabei sendo demitido, porque acabei pisando no, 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 nos calos de um, de um vice-presidente de operações, e aí foi onde eu acabei sendo cortado da Concentrix, mesmo sendo executivo do ano pela empresa, foi uma situação muito esquisita, mas enfim, nisso eu acabei indo para a CSU, que é uma história mais recente, né, em 2019, e fiquei lá até o ano passado. Na CSU, eu era o diretor executivo comercial, então eu dei um passo atrás, saí da primeira cadeira e fui para a segunda cadeira, reportando direto para o CEO da empresa, que era uma empresa é, na Bolsa de Valores, né, uma empresa que precisava mudar. Foi para isso que eu fui para lá. Né? Então, a gente é, mudou o nome da empresa. Quem conhece a CSU, que tem 30 anos, antes se chamava CSU Card System, passou a se chamar CSU Digital. A gente fez toda uma transformação da empresa. As ações subiram de R$ 6,00 na época para quando eu saí, a gente chegou a bater a R$ 27,00, foi o pico. Hoje anda em torno de R$ 18,00. Então, a empresa foi muito bem sucedida e a gente conseguiu expandir até mesmo para Miami, escritórios em Miami e, e etc. Né? Então, a empresa... Cresceu muito, foi muito bem sucedida, tive, obviamente, minha participação, e aí foi aonde é, é, já era um projeto que nós tínhamos começado com a editora Gente, que era a questão do livro, né? Só que o livro não era empregabilidade exponencial, e aí é onde que vem a parte divertida de tudo isso. O livro que eu estava trabalhando era na questão de organizações exponenciais, empresas exponenciais, porque todas as empresas que eu entrei cresciam muito rápido. Né, mas a coisa mudou a partir do momento que eu fui demitido na CSU, com cinco anos de atuação, né, porque foi uma história muito legal, muito bacana. É, e no dia que eu fui demitido, eu fui demitido numa quinta-feira, né, e isso porque a empresa, de novo, precisava oxigenar, não era uma questão de desempenho nem nada, a equipe ia muito bem, a empresa crescendo, ganhando clientes. Mas acontece, o mundo corporativo não é somente dar resultado, né, você sabe que às vezes chega num ponto. Onde você acaba indo para o mercado, né? E ali o que aconteceu foi: bom, numa quinta-feira, quatro horas da tarde, fui demitido. No caminho para casa, e aí é onde eu vou chegar na questão do livro, onde mudou o rumo do livro. No caminho para casa, um cliente me liga. Eu já tinha sido desligado, eu Tava voltando para casa. Obviamente, quando você é desligado, não é nada né, muito alegre. Você não sai da empresa ei, fui desligado, né? Você sai, né, você sai arrebentado. Então, eu fui no carro sozinho. Você vai meio que né, cabisbaixo. Você fala assim: Meu, o que aconteceu aqui? Foi demitido, né? E um cliente me ligou e falou assim: Daniel, puxa vida, é, nós fechamos o contrato agora. Eu queria que você me ajudasse no processo de implantação. Eu falei: Olha. É, não vai dar porque eu tô. Fui desligado, eu não tô mais na empresa, mas eu vou passar aqui o telefone e uma pessoa vai te ajudar agora com esse processo. Isso me fez me sentir muito mal. Muito mal. Né? E aí você vai falar assim, mas, Daniel, por que, que você se sentiu mal? Puxa vida, né? vinha de uma história muito bonita. A gente mudou o nome da empresa, cresceu, internacionalizou, fez um monte de coisa. Eu sentia que, poxa vida, a gente sabe, né? Eu mesmo digo que as relações entre as empresas elas são. É, relações de conveniência. Né? A gente fica na empresa até que a empresa precise da gente e a empresa fica com a gente até que ela precisa da gente. <laughs> então, mas é duro de falar quando você é ser humano. Né? Então, nesse momento, me senti bastante mal. E aí, chegando em casa, cheguei em casa por aí das 5 da tarde, mais um cliente me liga e fala: Ô Daniel, puxa vida, a gente tá para fechar o contrato, o que, que a gente tem que fazer para fechar? Eu falei assim: rapaz, olha, eu gostaria muito de fechar seu contrato. Mas não vai dar. Você vai precisar ligar aqui para um dos diretores que reporta para mim, que ele vai dar continuidade nesse projeto. Ele falou assim: Mas por que não? E aí, de novo, né, contando a história que eu tinha sido demitido e aquilo estava me fazendo mal. Eu falei: Puxa vida, como que eu resolvo isso? Tá? Então, dentro da CSU, o meu trabalho com a marca pessoal era muito de promover todos os projetos que a gente estava fazendo, como a empresa estava crescendo e está fazendo esses anúncios. né? Mas nesse dia. O que aconteceu às seis da tarde foi, eu escrevi um post né, explicando para o mercado, olha, hoje foi meu último dia na CSU e foi muito transparente isso. Então, se vocês entrarem lá no meu LinkedIn, vocês vão encontrar isso. Foi muito transparente e colocando, olha, nós atingimos isso, eu queria agradecer a empresa, agradecer a equipe, nós alcançamos um excelente resultado, né, e a partir de hoje eu estou disponível para o mercado de trabalho. E aí o que eu fiz? Eu usei um recurso do LinkedIn chamado Open to Work, né? Então muita gente vai criticar e vai falar assim, mas Daniel, vale a pena usar o Open to Work? Não vale a pena? Eu vou contar para vocês o que aconteceu comigo. Eu coloquei o Open to Work às 6 horas da tarde. Das 6 horas da tarde até às 10 da noite, eu recebi assim, um número gigantesco de ligações. Pessoas me dando suporte, pessoas querendo falar comigo para saber o que tinha acontecido, que eram os curiosos, né? Mas no meio de todas essas ligações, das 6 da tarde até as 10 da noite, eu acabei tendo três empresas concorrentes que entraram em contato comigo falando assim, Daniel, puxa vida, agora que você está open to work, a gente nunca pensou que a gente poderia te contratar, mas a gente queria conversar com você, porque você, você acabou de sair de um concorrente, a gente tem muito interesse que você venha trabalhar conosco. E assim foi, três empresas entraram em contato comigo muito rápido, por quê? Por causa simplesmente que no LinkedIn eu coloquei que eu estava disponível para trabalhar. No meio de toda essa confusão de pessoas me ligando, me liga também um outro profissional que era CEO numa empresa, tinha passado pela CSU e falou assim: Daniel, meu, tira esse open to work de, aí do seu perfil, porque isso vai te fazer mal, você vai baixar seu salário, você vai ter um impacto negativo, né? E ficou lá uns 20 minutos tentando me convencer daquilo. Falei: rapaz, é assim, olha, enquanto a gente está conversando aqui, antes de você me ligar, eu já falei com uma empresa. Eu acho que eu vou deixar esse negócio aqui e eu vou tentar algo diferente, porque ninguém tenta. Ele, mas Daniel, você é um C-Level, um cara importante, você, isso aí não é para você, não coloca, isso daí é para analista, etc e tal. Eu falei, rapaz, eu vou tentar, porque eu não sou todo mundo, eu quero testar um pouco a plataforma e ver até onde eu consigo chegar com isso. Então, olha só que coisa bacana, né? Gente criticando e tudo, eu fui atrás desse, de manter o LinkedIn. como eu tinha uma marca pessoal forte, mas eu não sabia que tanto isso tinha de alcance. O OpenTorque e o LinkedIn, eles abriram uma porta que eu realmente não tinha conhecimento do poder dele. No dia seguinte, mais três empresas entraram comigo. Era uma sexta-feira. A partir de segunda, eu comecei a realmente já ir falando com elas. Resumindo... Ao longo de 71 dias, eu participei em 29 processos seletivos. Aí vocês vão falar assim, mas Daniel, 29 processos seletivos você se candidatou em nenhuma vaga. Eu não me candidatei em nenhuma vaga. Vieram os Headhunters, vieram os fundos, vieram é, fundadores de empresas que precisavam de CEO. No final dos 29 processos, eu fui escolhendo as empresas e, como eu estava peitinho de rolinha, o que, que aconteceu? O que que eu quero dizer com o peitinho de rulinha? Você fica, você fica meio, né? Você enche o peito e você fala assim: meu, agora eu posso acabar escolhendo, né? Já que eu tô com um monte de opção, foi chegando a opção, você fica corajoso e fiz um bem danado, porque o que aconteceu? Como estavam chegando vagas tanto de CEO de empresa, country manager, né? Country director, mas estavam chegando também vagas de diretor comercial, vice-presidente comercial. Eu falei, poxa vida, se eu tenho a oportunidade de voltar para a primeira cadeira, para que que eu vou ficar aqui, né, tendo conversa? Então eu comecei a filtrar. Olha que coisa louca! Então eu comecei a filtrar as oportunidades e comecei a declinar as oportunidades. Então eu comecei a sair porque não dava para falar com 29 empresas tudo ao mesmo tempo. Foi chegando tudo muito rápido. Então eu fui saindo das vagas que eram relacionadas a diretor comercial e fui ficando somente com aquelas que me interessavam. Foi aí aonde acabei chegando à conclusão que a Pay Taylors era a empresa que dava daria mais oportunidade para minha marca e eu continuar crescendo e etc e tal, e acabei decidindo pela Pay Taylors. Então imagina, essas vagas, alguém vê vaga desse tipo de CEO, de Country Manager no LinkedIn? Essas vagas não aparecem. Mas é impressionante como 29 empresas me buscaram, empresas do exterior, empresas nacionais. A Pay Taylors é de Barcelona. Como que é que esse pessoal tava Sabia que eu existia? Como que um Red Hunter sabia que eu existia? E aí é onde está a força que o LinkedIn tem. O LinkedIn ele tem uma força que eu realmente não imaginava. Aí vocês vão falar assim, mas Daniel, o que, que é? O que, que aconteceu com o livro? Da onde surgiu o livro? Bom, já que eu estava sofrendo um pouco ali com a parte de. de, de eu, porque assim, né? eu falo sofrendo é porque não é legal passar por transição de carreira. É, é péssimo. Algumas você vai ter altos e baixos. Eu sentia é, beirava a depressão em alguns momentos, porque você fica, puxa vida, aquela ansiedade, né? Vai chegar, vai fechar, não vai. E olha que eu tava com 29 processos seletivos e fui ali, né? Poxa vida, na última semana eu tava com seis, aí eu diminui para 3, e aí, né, para fechar. Você vê muita coisa acontecendo, mas imagina para uma pessoa que tem duas ou três oportunidades só. Isso é terrível. E durante esse processo, eu fui fazendo como se fosse um Big Brother. Então, eu ia passando para as pessoas: olha, isso aqui é o que eu estou enfrentando, para passar um pouco da ansiedade, eu estou levando meus filhos para a escola. E fui transmitindo isso de uma maneira muito humana. Por quê? Porque era o que eu sentia naquele momento. E isso atraía outras pessoas. Então, para eu me ajudar, o que eu fazia é, nos meus momentos livres durante o período de transição algumas pessoas me mandavam mensagem, ah, me identifiquei com isso, Daniel, estou me sentindo aqui um pouco frustrado, que eu não estou conseguindo emprego e etc e tal. Aí eu marcava uma reunião com essas pessoas, aí eu pegava e falava assim, poxa vida, vamos ver como que eu consigo te ajudar. E aí surgiram casos muito bacanas, né? E o primeiro deles foi, que eu, esse eu não vou me esquecer nunca, que foi uma pessoa, uma, uma ex-gerente da Volvo, lá de Curitiba, né? Eu estou em São Paulo. A pessoa estava em Curitiba, mas me chamou muita atenção que a pessoa me mandou uma mensagem, falou, Daniel, olha, eu saí da Volvo, eu tenho um ano que eu estou desempregado, eu não consegui me recolocar ainda. Né? E como eu morei em Curitiba, eu tive uma situação com a Volvo que a Volvo é quase que imbatível, você não tem como tirar um profissional da Volvo lá em Curitiba. Então, se a pessoa trabalha na Volvo, imagina, os gerentes para cima, todo mundo tem carro da empresa, todo mundo tem um PLR gigantesco. Ninguém vai atrás de um cara da Volvo, né? Eu achei muito estranho, porque quando ela me mandou a mensagem, o LinkedIn dela mostrava que ela estava ainda trabalhando na Volvo, não estava claro que ela tinha saído de lá. Então isso, para mim, era o que estava causando para ela essa situação. Então aí o que, que eu fiz? Né? Quando ela me ligou, eu falei, vamos conversar tudo, vamos falar sobre aí a sua situação. Ela me explicou, olha, eu tenho um ano, não consigo me recolocar. E nesse não conseguir se recolocar... Falei, vamos fazer o seguinte, vamos acessar seu LinkedIn, acessei com ela o LinkedIn, a gente começou a revisar algumas coisas, né? A primeira que me chamou a atenção foi isso. Ali no LinkedIn ainda mostrava que ela estava trabalhando na Volvo. Ela falou, Daniel, ninguém nunca me chama para entrevista. E aí eu falei assim, vamos fazer um teste, porque no meu caso funcionou. Encerra sua atividade na Volvo, coloca o selo de Open to Work e vamos ver como que as pessoas se comportam. Porque o que acontece, você tem que pensar. Porque nesse mundo de tecnologia do outro lado as pessoas, existem pessoas que estão conectadas e é muito bacana porque não é só você que passou por por uma situação de transição de carreira quantos daqui desse grupo passaram por isso já de uma transição de carreira todo mundo aqui já passou por transição de carreira e é super difícil passar por esse momento então o que acontece muitas pessoas elas vão acabar fazendo o quê elas vão tratar de te ajudar é surreal a força positiva de quando você mostra o seu lado humano que você está precisando de ajuda e, e do nada pessoas que às vezes você não conhece começam a te ajudar. Né? Então, aí o que aconteceu no caso dela? Ela acabou pegando, né? nós corrigimos o LinkedIn dela, isso foi de manhã. Eu tinha deixado as crianças na escola às 9 horas da manhã. Ela falou assim: Daniel, eu estou realmente com medo, mas eu vou fazer, porque se está dando certo para você, eu vou fazer. Ela fez. Uma coisa impressionante aconteceu. Ela não participava de entrevista, certo? Por um ano. Ela simplesmente fez essa alteração. Período da tarde. Duas empresas ligaram para ela. De duas pessoas que recomendaram, né, trabalharam com ela e falaram assim, olha, tal, não sei o quê. Ela entrou no processo de duas empresas. No dia seguinte, ela já tinha entrado no processo. Ela me mandou uma mensagem e falou assim, Daniel, eu estou no processo seletivo de duas empresas. A gente tinha, eu tinha conversado com ela, acho que era uma segunda, uma terça-feira. Na segunda-feira ela me manda outra mensagem. Falou assim, Daniel, eu estou na fase final de um dos processos. Na semana seguinte ela se recolocou. Em duas semanas ela se recolocou. Claro, não foi 29 processos como foi no meu caso, mas ela conseguiu chamar a atenção de recrutadores né, e trazer isso para ela. E aí eu perguntei uma coisa que foi bacana, que a gente conversou depois, eu perguntei para ela, mas por que, que esses recrutadores agora entraram em contato com você e não tinham entrado antes? Ela falou assim, Daniel, olha, eu perguntei. E o que acontece é o seguinte, os recrutadores tinham medo de falar comigo porque eles acreditavam que eu ainda estava na Volvo. E como o meu salário ia ser muito alto, as vagas que eles tinham, hum, seria muito difícil me tirar de lá, porque iam ter que me oferecer um carro da empresa. Não é toda empresa que dá carro hoje em dia. Né? Então, eu estou conseguindo voltar para o mercado agora porque eu fui um pouco mais humilde, tirei, perdi o medo de falar que eu não estava, né? mencionei que eu estava na Volvo agora, já não estava mais. E aí, eu consegui abrir essas portas. Então, isso foi muito bacana. A editora, a gente viu em todo esse processo que eu fui comunicando e falou assim: Daniel, você precisa jogar seu livro fora. Seu livro sobre empresas exponenciais não é o que você precisa fazer. O seu trabalho é ensinar as pessoas a como criar uma marca pessoal forte para que elas possam se recolocar no mercado de trabalho sem ter que procurar emprego. E foi aí aonde que nasceu. O livro Empregabilidade Exponencial, que acabou virando best-seller, foi o sexto livro mais vendido, com 700 livros vendidos em uma única semana. Na, na semana de lançamento, foi uma loucura. Né? E continua aí nos top 10 da, da Amazon. Se você entra lá, você vai encontrar que o livro está ali. Mas ele foi, ele saiu desse projeto né? de como colocar é, e ajudar as pessoas a se transformarem e que elas não tivessem que procurar. É, emprego e que o emprego pudesse chegar para elas, né? Então a gente tá o trabalho do livro ele foi o quê? preparar que as pessoas possam escolher o seu caminho. Não tenho que ficar aí se candidatando a vagas, né? Porque eu até suspeito que muita vaga no LinkedIn é vaga, vaga fake, para falar a verdade. Porque o que eu recebo de mensagem de pessoas dizendo, Daniel, é... essas vagas realmente existem? Eu não sei, gente. Eu vou ser bem transparente. Eu nunca me candidatei, porque é, eu já escutei tanta gente falar que a vaga não existe, que eu prefiro deixar os red hunters me procurarem, as empresas me procurarem, os fundos me procurarem. Então é trabalhar a mercado pessoal e a gente ir por aí. E aí é onde que a gente vai entrar agora no tema da palestra. Então e depois a gente vai revisar aí um pouquinho do LinkedIn de vocês, tá? Então agora nós vamos entrar aqui na parte que realmente é bacana. Tá? Do de LinkedIn etc então olha só para compartilhar aqui com vocês a gente tem aí as as é, as diferentes redes sociais o, e, e vamos focar no LinkedIn porque porque é o B2B se você falar assim mas Daniel por que que você também não, não nos ajuda e fala um pouquinho de Instagram TikTok e YouTube eu tenho todos os quatro canais tá mas o que acontece é que o foco dessas mídias sociais é totalmente diferente. Se você vai para o Instagram, para o TikTok, para o YouTube, nos shorts e etc., você vai atingir sempre um B2C. É muito para você vender produto de baixo valor agregado. Então você consegue vender para massa. Quando você vai para o LinkedIn, o LinkedIn é para você colocar sua marca pessoal no ar, mas não só isso. Para você também atrair venda de produtos. Produtos que eu quero dizer, enterprise, você vender B2B. Então. Eu gero muito negócio e muita gente vai falar assim, mas, Daniel, você fala muito de produto? Se você entrar no meu LinkedIn, eu acho que eu falo quase zero de produto. Mas os clientes, por alguma coisa, eles entram lá e veem, poxa, esse cara trabalha na Pay eles O que, que faz a pay -betales? E chega negócio que vocês não acreditam. Eles veem muito negócio através disso. Mas por quê? Porque eles se identificam com a pessoa Daniel, com o executivo Daniel. Isso é que é o mais importante que, você, que, é, que eu sempre recomendo as pessoas trabalharem. Desconecte. Da empresa. É importante falar da empresa? É. É importante falar de produto? É. Mas não pode ser todo o tempo, porque não engaja. Se você for pegar e colocar lá um, um vídeo de produto, você vai ter cinco, seis curtidas. O pessoal não para para ver isso. O pessoal vai olhar realmente quando tiver um, algo mais humano, que você esteja sendo transparente e mostrando né, você como executivo. O que, que você faz no dia a dia? Esse é o tipo de conteúdo que Acaba engajando. Então, o LinkedIn é para esse caminho, tá? É o caminho realmente para mostrar esse engajamento. Eu vou colocar aqui um videozinho para vocês de um cara que eu tive o prazer de conhecer e o que ele fala sobre LinkedIn, que eu acho que é importantíssimo a gente ter em mente. Deixa eu abrir aqui. Pera aí. Oi, Rafael, estou permitindo aqui seu Oi. microfone? Era só para te avisar que está sem som o vídeo. Eita, será que eu estou aqui com algum problema no som? para... Eu acho que... que é melhor você descompartilhar a tela. Comp... E quando você for compartilhar, tem que habilitar o som. Ah, quando eu for compartilhar, tem que habilitar o som Isso. aqui. na hora de compartilhar a tela. Você descompartilha agora, e aí quando é, você... Vamos lá. A tela, ele aparece. Vamos descompartilhar, então, aqui. Deixa eu ver. O que significa o seguinte? Tá, descompartilhei aqui. Vamos ver se agora a gente consegue finalzinho, a gente ouviu um pouco o que ele falou, viu? Ah, agora deu para ouvir um pouco ali. Vamos ver aqui então de novo para compartilhar aqui. Vamos ver se agora ele volta. Ver aqui. Esses me falam aqui, deixa eu voltar aqui. Estão conseguindo ouvir? Não. Tem mais vídeo na apresentação? Deixa eu ver se eu consigo aqui pegar de outro lugar. Aí. Porque, de qualquer forma, é... tem legenda, então dá para entender. É, né? infelizmente. Mas vocês conseguiram ouvir alguma coisa ou não? não Só dá... no finalzinho, não sei porque você deve ter mexido em alguma coisa e aí ele habilitou. É, a única coisa que eu fiz aqui foi permitir o microfone de vocês. Eu estou permitindo todos. Aí é só deixar no, no mudo, porque pode ser que esse negócio seja isso, tá? Não, é que normalmente em apresentação, quando você compartilha a tela, ele tem uma, uma opção ali de compartilhar o áudio mesmo. Deixa eu ver aqui. Na hora que você coloca para compartilhar a tela. Na hora que eu coloco para compartilhar a tela. Vamos lá. Isso. Vou tentar mais uma vez aqui. Ele é quase um, um boxinho para dar um check. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Uma última vez aqui, senão a gente vai ter que ir sem som, porque a gente não vai atrapalhar aqui. Vamos lá. Compartilhar. Apareceu aí algum box de, de som? não aparece. É, é na hora que você clica em compartilhar a tela, tem ali do ladozinho. É, não tá aparecendo, parece câmera. Compartilhar. Vamos ver se agora vai. Para fazer negócio pelo LinkedIn? Ah, foi? Dá para dá fazer negócio no LinkedIn? Para ser franco. Foi. foi. Então, eu acho que achei você, a opção O que me chama aqui. a atenção é. Dá com... para fazer negócio pelo LinkedIn? Dá, dá para fazer negócio no LinkedIn. Para ser franco com você, o que me chama a atenção é. Quão pouco o negócio é feito? É porque, mesmo? É, vou ser bastante transparente aqui com vocês. Eu acho que eu nunca vi tanto dinheiro sendo deixado na mesa quando eu vejo com a parte do negócio que não é feita lá. Que é muito simples: é, a economia. Um terço da economia é business to consumer. O cliente, a empresa vende para o cliente. Dois terços, ou seja, o dobro, é negócio que é feito de empresa para empresa. Tá? É o dobro. As mídias, todas elas, estão voltadas para o business to consumer. Originalmente isso é verdade da televisão, do rádio, do jornal. É verdade no Facebook, no Instagram. Oba. O que significa o seguinte? Eu vejo uma única mídia onde as pessoas estão entrando com cabeça de negócio entre empresas, que é o LinkedIn. Só que isso é o dobro da economia. Exatamente o dobro. E quem faz marketing não tem mídia para fazer isso. O que significa o seguinte: tem um mar de dinheiro para ser feito ali, e eu sei que não é feito, porque se fosse, eu sei que isso estaria passando uma parte gigantesca por mim pela força que eu tenho na plataforma. E não vou dizer que não acontece. Mas é tão pequeno em relação ao potencial que eu vejo disso que eu falo, cara, a galera do marketing não abriu os olhos ainda. Interessante. Tem um, tem um, tem um oceano azul gigante, tem um oceano azul que é o dobro do tamanho do oceano vermelho que está todo mundo brigando e que muito pouca gente está usando. É, bom, se o especialista aqui falou, né, negócio. eu respeito muito aí o o Ricardo Amorim já tive a oportunidade de conhecer ele aí, falar um pouquinho com ele. Realmente é um. Quem conhece muito de LinkedIn, né? Não dá pra, pra falar. O cara tem aí prêmios iBash, tem uma série de coisas, e ele vende as palestras dele a valor absurdo. Então, ele conhece muito bem, né? E a gente já notou isso também. Então, a Rafaela tá aí, né? Já participa aí com a questão da, da Pay Taylors, a gente treina os profissionais, a gente gera campanha para gerar negócio. Então, a marca pessoal dos profissionais, se a gente sabe tirar proveito dela, ela acaba sendo uma ferramenta extremamente importante para gerar negócios, né? Então, só para vocês terem aqui um pouquinho de ideia com a questão de números do LinkedIn, né? Imagina só, você tem 774 milhões de usuários, 60 milhões de usuários só no Brasil. É pouco usuário? Não é. E é tudo gente procurando emprego ou oferecendo emprego, né? Ou uma série de coisas. É um número absurdo. Em termos de empresas, são 80 milhões de empresas registradas globalmente. Então, quer dizer, quando você está na plataforma, você não está sendo visto somente pelas, pelas empresas que estão no Brasil. Né? No Brasil são 15 milhões de empresas cadastradas no LinkedIn. Olha só a força do Brasil, hein? Globalmente são 80 milhões. No Brasil tem 15 milhões. É pouco usuário no Brasil? <laughs> o Brasil realmente é um usuário fantástico de LinkedIn. Né? É um mar de oportunidades que a gente tem aí. Tá? Então, aqui a gente vai falar um pouquinho de algoritmo. tá? Então, quando a gente está falando de algoritmo, o que, que acontece? O LinkedIn ele prioriza. Qual que é a prioridade do LinkedIn? Perfil pessoal. Então, é, aí é onde que você vai ver que não viraliza o perfil de empresa. Você pode postar o que você quiser na empresa. Tá? Eu vou dar um exemplo aqui. Quando eu entrei na Pay Taylors, eu tinha 50 mil seguidores. A Pay Taylors tinha 7 mil. E já tinha seis anos tratando de levantar o LinkedIn. Não ia nem a pau. Você podia fazer dos 3, quatro posts por dia. Não levanta. O que levanta são as pessoas que estão dentro da empresa trazendo de uma forma mais humana, fazendo networking, que faz com que outras pessoas se interessem e acabem seguindo a empresa também. Então compartilhamento de vaga traz gente para a empresa, tem compartilhamento de posts de, é, é, de atividades internas da empresa que vão trazer isso. Então o algoritmo ele prevalece. Por isso que eu falo, é importante se a empresa está querendo evoluir dentro do LinkedIn como uma plataforma de negócios, não adianta trabalhar muito na página da empresa. Post na página da empresa não gera engajamento. O que gera engajamento é a página do colaborador que trabalha dentro da empresa. Isso é o que vai trazer recurso para a empresa. Tá? Então o algoritmo ele, ele favorece dessa forma. O que, que mais é importante aqui? Você é o seu produto, tá, no LinkedIn, pensando dessa forma, né? Quando a gente entra para falar, e aí já teve gente que leu o livro, que eu andei acompanhando alguns, né, aqui no LinkedIn, depois a gente vai ter a oportunidade, se alguém quiser, a gente pode revisar aqui o LinkedIn nessa masterclass. A gente tem coisas importantes aqui. Primeira coisa, foto do LinkedIn, foto de perfil, né? Não adianta colocar qualquer foto, gente. Tem que ser uma foto profissional. O que, que eu quero dizer com isso? Procura colocar uma foto que pegue pelo menos ali, né, um, do pescoço para cima, que apareça bem o seu rosto. E aí muita gente vai falar assim, mas Daniel, por que, que isso é importante? Toda vez que a gente vai num evento, vocês já devem ter notado que às vezes a pessoa vai e fica olhando para o seu crachá. Ele pega seu nome. A primeira coisa que ele vai fazer, ele vai olhar no LinkedIn. Se a foto sua não tiver visível, ele não consegue linkar uma coisa com a outra. A mesma coisa acontece é se você tem você já conheceu já teve, fez networking fez isso fez aquilo e a pessoa vai no LinkedIn às vezes o seu nome ela não lembra mas se você tiver uma foto, uma, um, uma foto boa ela vai lembrar de você então atualiza quanto mais atual porque eu vejo hoje em dia profissionais colocando avatar eu vejo profissionais colocando foto de biquíni eu já peguei foto de, de, de profissional aqui se candidatando para vaga com foto de sunga na praia e aí, gente, assim, pode parecer óbvio para nós, né? Eu vejo aqui que muita gente é da minha geração. Mas quando você olha para a galera que está entrando no mercado em torno de 20, 25 anos, o pessoal vem muito com aquela cabeça do link do, do TikTok, a cabeça do Instagram. Não é para isso. Essa aqui é uma rede que o pessoal leva muito a sério. E isso pode afetar a sua marca, pessoal. O seu produto que você está vendendo, né? Então... Aí uma coisa importante é sempre ter esse esse cuidado, né? E a, e a foto transparece muitas coisas. Se você colocar uma foto que é muito séria, você tem que sempre colocar um sorriso um pouco mais leve. Se você colocar um, uma cara fechada, pode transmitir que você é um cara realmente muito chato, né? Então tem que tomar muito cuidado com isso. Coloca uma foto mais leve, com postura, né? Centraliza o rosto. Cuida disso. Pode parecer uma bobeira. Mas é a primeira página do LinkedIn, é onde o pessoal está olhando, né? Então é, é extremamente importante. Título: gente, aqui é onde eu sempre pego no, no pé do pessoal com a questão de título. Não adianta contar mentira no LinkedIn, tá? O que, que eu quero dizer com isso? Porque, apesar das pessoas estarem ali te acompanhando, muita gente trabalha com você, te conhece do mercado e etc. Então, tem, tem muita gente, eu já peguei alguns casos, que o cara, por exemplo, ah, eu sou gerente é, gerente de operações. E aí ele vai lá no LinkedIn, ele coloca rede de operações. O cara, ele é gerente comercial. E aí ele vai lá ele coloca rede comercial. Qual que é o problema? Porque isso induz ao erro quem está contratando mas tem um problema também, porque as pessoas que trabalham com você, se eles notarem que existe uma discrepância daquilo que você faz com aquilo que você está propondo ali no LinkedIn, se uma recomendação for pedida para você, o pessoal vai falar assim, meu, esse cara aqui, ó não é isso não, ele não é head, ele é gerente comercial, tem mais quatro, cinco caras que trabalham na mesma função que ele, só que ele está colocando um nome bonito. O que, que é importante também colocar? Certificação. Se vocês olharem no meu LinkedIn... Vocês vão olhar lá, ah, autor do livro, é, pai orgulhoso, mas por quê? Na minha função, já quando eu estou num cargo de CEO, é um pouco diferente, porque ali eu tenho que passar algumas informações importantes. Informação de que eu sou atleta, amador, que eu sou pai de família, que tal então, quer dizer, eu quero transparecer isso para a empresa, por que, que é importante eu passar isso para as empresas que eu gerencio? Né? Aqui eu tenho uma família, que eu já passei algumas etapas, né? Então você vai ver que tem muita gente que coloca, ah, eu sou mãe, etc. E tal. Por que, que é importante você colocar isso já no headline? Eu mesmo como gestor, eu dou preferência para contratar mães. Por quê? Quando a mulher já é, foi mãe, ela tem uma responsabilidade totalmente diferente. Aí muita gente vai falar assim, mas Daniel, essa pessoa talvez vai precisar cuidar de criança, tal, não sei que, talvez não vai estar presente 100% do tempo. Posso dizer uma coisa? A mulher que já teve a experiência de ser mãe, ela tem muito mais responsabilidade. Se ela tem esse jogo de cintura de ser mãe e ainda ser executiva, essa mulher tem que estar na minha equipe. <laughs> Não é verdade? Então, porque tudo isso se compensa. Tudo isso se compensa. Então é importante que você coloque muito claramente aqui qual que é o seu título qual que é o seu headline porque para você atrair empresas que estejam alinhadas com o seu perfil que você está procurando né? então não adianta você colocar aqui ser um cara muito sério e querer que uma pessoa foca... uma empresa focada no ser humano vá te procurar provavelmente não vai acontecer mas agora quando você vai lá e coloca ah, sou pai de família sou isso sou aquilo né? sou atleta eu corro maratona ah, sou ciclista e é muito bacana isso, tá? Vagas maiores para direção, o pessoal sempre foca em trazer alguém que faça esporte. Ah, eu sou tenista. Então por quê? Porque existe muito aquela questão da competitividade. Então, se você é se leva, né, por exemplo, CEO, muitos CEOs são maratonistas ou já fizeram triatlon. Isso por, quê? por Pela questão do desafio. Nos Estados Unidos, isso é um, As empresas internacionais buscam muito isso. Né? Então. Por isso que eu coloco lá a questão de maratonista. Muita gente já começou a conversa comigo, às vezes nem pensando é, em outras coisas, mas por causa da palavra maratonista aparecer ali. Então é importante você deixar claro aqui como você é como executivo, como profissional no seu headline. Não somente mencionar ah, eu sou gerente de projetos. Coloca um pouquinho mais de informação, não é? Que vai dar um pouquinho mais de liberdade para atrair as empresas que você realmente estaria interessado, tá? Voltar aqui, olha. Então resumo, aqui é onde é importante. Eu até é, depois vou estar mostrando para vocês. A gente vai passar aqui no LinkedIn. Esse aqui é um é, um, é um é uma questão importante, tá? Porque aqui você tem que colocar suas realizações. É um conteúdo que seja impactante. Então vamos supor. Ah, eu sou. É, é, vou pegar um, um exemplo aí, olha. Vamos pegar a parte de marketing que trabalhou, por exemplo, em alguma campanha do Itaú. Ah, eu, eu trabalhei na campanha do It de lançamento. Então é importante que nesse resumo você coloque algumas coisas que vão chamar a atenção dos recrutadores, né, das pessoas e falar, olha, eu tive participação importante em grandes projetos, como exemplo, né, o lançamento do It no Itaú. Ah, eu tive participação importante num lançamento da internacionalização da empresa. Então, isso vai fazer o que? Vai mostrar é, para quem está olhando o seu LinkedIn que tão relevante você é. É importantíssimo aqui o resumo, porque no resumo pode ser que a pessoa nem passe do resumo e não vá nem olhar para o restante do seu, do seu LinkedIn. Se você pegar e não fizer um resumo que realmente atraia essa, essa atenção, isso realmente pode fazer com que simplesmente perca o interesse no restante aqui do, do resumo. Eu vou postar depois o meu né como que é que eu tenho mas eu depois a gente vai revisar também alguns aqui de vocês para a gente poder é, ter um pouquinho mais aí de clareza nesse ponto tá experiência gente aqui olha uma coisa importante que eu vejo falhas na maioria das pessoas que estão procurando emprego buscando é, recolocação o mais importante é a parte das, da descrição e aí você vai falar assim mas Daniel na, que que eu coloco na descrição não adianta você só colocar lá na descrição que você ah eu sou responsável é, vamos pensar aqui num caso vai a parte de cobrança eu sou responsável pela cobrança tá beleza mas o que que isso chama a atenção do recrutador então o que eu recomendo o pessoal é sempre coloca ali bem dividido quais foram o, o né o que que você alcançou nesse período na empresa? Tudo bem, talvez você não concluiu ainda sua passagem pela empresa, mas é importante você ir colocando algumas informações, né? Por exemplo, lançamento de produto, pessoal que trabalha com growth, né? Ah, eu estou trabalhando com growth, a gente colocou um produto no mercado. O que, que você atingiu com isso? Crescimento da empresa de 10%, de 15%. Ah, eu consegui uma redução de custos na no meu departamento de, da ordem de 40% no ano, que isso teve um impacto de X milhões de reais ou percentual, porque às vezes você tem que pensar, né? O que, que é mais impactante? Você colocar um valor absoluto ou você colocar em percentual? Porque às vezes você fala assim, poxa vida, eu economizei 10 mil reais no ano. Talvez isso não seja impactante para todo mundo. Mas 10 mil reais de 20 que você tinha de custo, você fala assim, poxa, eu economizei 50% com essa atividade. Então tem que escolher muito bem, né? Prêmios que você tenha tido. E aqui... Até estagiário acaba tendo coisa importante para colocar, né? Porque às vezes, ah, participei do projeto XYZ, fomos premiados nesse projeto. Então, tudo isso é importante estar tá colocando, tá? É, tem que dar essa visibilidade, porque isso economiza tempo até na entrevista. Tem entrevista que você vai passar mais rapidamente, que vai falar assim: poxa, eu já vi isso que o cara fez. E até serve de uma guia, né? Para quem aí está te contratando e falando contigo. Tá? Melhores horários. Gente. É assim, ó. LinkedIn é algoritmo. Não adianta. E aí o pessoal vai falar assim: mas Daniel, como que é que você sabe disso? Isso daqui foi porque teve um dia que eu estava participando num treinamento lá no LinkedIn, aqui em São Paulo, né? E aí o pessoal falou: eu falei, poxa vida, né? É, eu vejo que no Instagram e etc eu tenho mais alcance nos finais de semana. No LinkedIn eu não cheguei no horário. Eles falaram assim, Daniel, porque é o seguinte, olha, os picos que a gente tem aqui no LinkedIn são de terça, quarta e quinta. Eu falei, legal, você consegue abrir para mim que eu gostaria de ver os horários, que tem mais mais aderência, mais gente está conectada? Aí o pessoal me passou esses horários aqui, olha, das 7 da manhã às 9, o horário de almoço das 12 às 14 e o fim de tarde das 17 às 18. Então o que acontece? Se você fizer um post no LinkedIn, qual que é a probabilidade de ser visto? Num sábado à tarde, quase zero. Ah, mas e se eu conseguir, Daniel, e se eu fizer o mesmo post numa terça-feira? Eu já fiz esse exercício, tá, gente? De, de pegar e colocar aí, por exemplo, num. num, num é, pegar o mesmo post, colocar de manhã, numa terça-feira, às sete e meia da manhã, e colocar num sábado. O das sete e meia da manhã, ele chegou a bater, sei lá, duas, três mil curtidas. O mesmo post no sábado, ele não chegou a 30. E era o mesmo post, o mesmo conteúdo, só que fazendo esse teste. Então, o que acontece? Depende muito da utilização. E aí eu fui tratar de entender um pouco mais, né? E aqui em São Paulo, o que acontece? Que é onde está grande parte da população. Das 7 às 9, o pessoal está se deslocando. Ou está tomando café, ou está indo para a empresa. Tem gente que já chegou na empresa. Primeira coisa que ele faz é fazer o quê? Abrir o LinkedIn. Então, terça, quarta e quinta, o pessoal está no escritório. A mesma coisa horário de almoço, sempre que o pessoal vai para o almoço, está voltando, está retornando, o pessoal está olhando para o LinkedIn. Então aquele, aquela, né, aquele pedaço, aquele horário é onde realmente você tem o um maior impacto, se você está querendo chegar e impactar mais gente, aquele é o horário. E fim de tarde que é quando o pessoal já está deixando a jornada e está para se deslocar, então às vezes o pessoal está no metrô, às vezes o pessoal está no trânsito, às vezes o pessoal está chegando em casa, então esse é o melhor horário para postagem. Fazer uma postagem 10 horas da noite no LinkedIn, numa segunda-feira, posso dizer uma coisa? Perda de tempo. Não retorna nada. Aí você vai falar assim, mas Daniel, você posta todo dia. Beleza. Só que os meus posts que eu quero mais impacto somente saem na terça, na quarta e na quinta. Sexta, sábado, domingo é onde são posts que realmente eu não estou buscando tanta tanto retorno. E eu já sei que não vai dar retorno. E talvez eu vá testar o mesmo post depois, em outro momento. Então, aí é importante anotar, aí, ó, quem quiser anotar, esses são horários, eu demorei um pouco para aprender isso. E precisei de ajuda aí dos especialistas lá do próprio LinkedIn para poder encontrar esses horários de maior fluxo. Né? E a partir daí foi onde eu tive mais, mais resultado. Chegou o Paulo Miller. Paulo Miller, bem-vindo aí. Né? Aí a nossa sessão. Estamos dando aqui uma avaliada aqui. Né? Depois a gente vai passar um pouquinho aqui pelos Linkedins do pessoal Então vamos lá Dicas para vocês, tá gente Teste, não tem como Saber qual post vai ser melhor E aí muita gente vai falar assim, mas Daniel Como que é que eu faço? Você tem que primeiro que tudo buscar Trends, né, você está acompanhando o Linkedin Vão ter alguns assuntos que você Tem que ver se também está alinhado com a sua é, Com o seu lado profissional Então, por exemplo, uma das coisas Que eu uso muito, vocês devem ter visto aí que eu posto Muita coisa sobre home office e eu coloco de propósito. Por quê? Porque aí eu fui testando algumas coisas, e como isso era uma coisa que eu defendia, eu vi que dava muito né, muito engajamento. E aí eu falei assim, poxa, se isso dá engajamento, eu também não gosto de pegar o transporte público, porque muitas vezes eu vou para a empresa de transporte público, eu falei, eu vou testar também. Já que eu estou no metrô mesmo, por que, que eu não, não vou testar isso daqui? Mais gente está sofrendo, então eu vou lá, faço post disso. E eu fui testando, e isso vai. É, te trazendo essas oportunidades. É muito teste, gente. Não dá para falar. Poxa vida, mas se eu postar alguma coisa, Daniel, e não der retorno, cara, se não der retorno, tenta mais duas, três vezes mais, porque às vezes não deu no primeiro post, mas às vezes acaba pegando em outro. Né? Mas sempre trate de levar para um texto muito, mas muito pessoal. Evite ChatGPT, tá? Por alguma coisa, por algum motivo, o LinkedIn ele tá. Se você fizer alguma coisa no ChatGPT, esse post morreu. Ele está encontrando uma maneira de identificar isso. Né? A linguagem que está sendo utilizada. E tudo que eu faço, por exemplo, se eu pegar e fizer um post pelo chat GPT, dá zero. Eu já tive post que deu zero engajamento. E quando eu falo zero engajamento, não teve nem a minha curtida lá. <laughs> nem eu mesmo não curti o post. Então, quer dizer, tem que tomar um cuidado danado aí com o chat GPT. Leva sempre pelo lado pessoal, tá? Consistência. Não adianta para quem está em empresa fazer um post é, uma vez por semana, gente. É assim, é, o LinkedIn ele vai, ele vai te tratando e vai te subindo de nível, digamos assim. Leva tempo para o algoritmo te identificar como uma pessoa relevante. Você tem que estar tá fazendo pelo menos aí por semana. O que eu recomendo é fazer uns quatro posts por semana. Não deixe passar terça quarta e quinta. Se você quiser fazer um post na segunda para ir testando na, na sexta, beleza. Mas terça, quarta e quinta é mandatório. Se você realmente está querendo construir uma marca pessoal no LinkedIn, né? Procura gerenciar para ter esses posts. Uma coisa bacana que tem no LinkedIn, todo mundo aqui já chegou a ver que ele tem um relojinho quando você vai fazer o post. Quem aí já viu esse relojinho? Não viro. Bom, depois eu vou passar com vocês aqui. Eu deixo meus posts programados um mês de antecedência. Então, o que eu estou postando nos próximos 30 dias, eu já coloco naqueles horários de maior frequência. Então, textos muito elaborados, às vezes o que acontece? Ah, eu sei que eu vou estar tá num evento XYZ. Então, eu já preparo o texto, eu deixo lá salvo. Só falta eu colocar uma foto. Mas eu já deixo lá. <laughs> né? com a data e o horário de que ele vai sair. Aí quando eu vou para evento eu tiro a foto, eu somente adiciono a foto e já foi o texto. Por que que eu digo isso? Porque as pessoas elas se identificam com você, eles vão começar a olhar mais para você a partir do momento que você for muito humano, for digamos transparecer o lado mais humano que você tiver. Então não adianta você pegar e fazer só posts com palavras muito bonitas, muito, né? É, tem que se colocar realmente na su, no, no, no patamar da sua audiência. Hoje o que, que é que eu trato de trazer é, para Taylors e para a marca Daniel, né? Então eu trato de trazer é, primeiro clientes que sejam de meios de pagamento. Então vocês vão ver que eu estou sempre postando a questão de meios de pagamento como é, passando por eventos quando eu sou palestrante, etc e tal. Isso também me ajuda na marca pessoal, mas eu trago também depois Posts mais pessoais, que é onde eu falo de home office, onde eu falo de transporte público, onde eu falo do trânsito, onde eu coloco mensagens que são condizentes com a minha forma de atuar como executivo. Então aí a pessoa vai se conectando e muitas pessoas vão se conectando, vão buscando vagas, né? Vagas também é um negócio bastante importante, mas você tem que ir trazendo mais para esse lado humano, tá? Quanto mais humano for o seu texto, mais você contar sobre si mesmo mais você vai trazer pessoas que vão se identificar com você. E não adianta ter vergonha, tá? Porque o que, que acontece? Eu acho que isso na carreira de todo mundo aqui já passou. Lá atrás, muito tempo atrás, eu tinha muita vergonha de falar na minha carreira que minha mãe era diarista. Né? E eu, eu falo isso hoje, eu tenho o maior orgulho da minha mãe, que me ajudou a pagar os estudos e tudo, mas demorou para mim cair a ficha de que não era vergonha nenhuma. Então quando você vai e passa, digamos é, né, esse, esse lado mais humano, a realidade, mais as pessoas se identificam com você. Então o que eu sempre recomendo é segue por essa linha, não vai muito pelo texto corporativo, que o texto corporativo pode afastar você das pessoas, porque ninguém está muito interessado em texto chato, está interessado em realmente é como você é, se identifica. Então, esse aqui é um passo importante para gerar aí, engajamento. Tipo de conteúdo, então, é isso, tá? É, tem que tomar muito cuidado aqui é, nos períodos, né? Então, que nem postagens leves funcionam muito bem pela manhã. Se você quer colocar algo mais elaborado, aí é mais para a hora do almoço ou final da tarde, né? Que aí você vai ter. Ah, você quer passar, por exemplo, descrição de produto da empresa, quer colocar um vídeo da empresa. Isso aí vai funcionar mais no período da tarde. Período da manhã o pessoal está procurando coisa leve. O pessoal ainda está meio que, né, não funciona muito bem. Então, eu trato de colocar coisas mais leves ou então puxar para um lado, né, algum tema um pouco mais polêmico. Evitem a todo custo falar sobre política, sobre religião e sobre é, futebol. Futebol é outro caso que assim tem que tomar um cuidado danado. <laughs> Que te traz muita gente fã, mas também te traz uma série de problemas aí. Muita gente não gosta. Vamos lá. Campanhas no, no LinkedIn, tá, gente? Aqui é uma coisa importante. Como que é que você tira proveito é, de LinkedIn para suas campanhas, tá? Então, essa palestra eu tenho dado já para algumas empresas que têm tem tido muito resultado, principalmente empresa de tecnologia. Que eles vão, eles engajam os colaboradores, eles até treinam eles, tá? A gente aqui. Mesmo a gente treina os colaboradores para usar melhor o LinkedIn. Né? Então, isso acaba fazendo com que essa autenticidade faça com que a empresa gere é, um alcance muito maior. Como a gente viu lá nos números, né? a gente está falando que somente de empresas aqui no Brasil são 15 milhões de empresas cadastradas. A gente está falando de 60 milhões de usuários somente no Brasil. Então, a partir do momento que você tem mais usuários, você soma tudo. Então, vamos supor que na sua equipe. Vamos pensar numa equipe comercial, né, que cada um tenha 10 mil conexões. Se você tem 10 pessoas, na verdade, você já não está falando para 10 mil pessoas, você está falando para 100 mil pessoas. Então, quando você gera esse engajamento, e a gente vai ver alguns casos aqui, de... Como do Daniel. Para dentro da empresa, o que acaba acontecendo aqui é, é que você traz tudo isso para. Né? Toda essa visibilidade, ela, às vezes, ela chega a ser mais forte do que uma campanha caríssima fazendo por outros meios de comunicação. Né? Então, vamos pegar aqui a parte de branding. Tá? Uma campanha que eu gosto bastante é a, camp a, a campanha da Adobe Life. Se vocês, é, Porque as pessoas não seguem, muita gente vai falar assim, mas Daniel, tem gente ainda que segue. Né? Para que, que serve a hashtag? Se vocês olharem no LinkedIn, se você na pesquisa colocar ali hashtag Adobe Life, você consegue seguir a hashtag. Então, tem pessoas que não seguem a empresa, mas seguem a hashtag. Então, a Adobe, ela criou essa hashtag Adobe Life. E às vezes a gente pode criar para a empresa, né? Escolher uma que o pessoal se identifique. E ela vai gerando uma série de. É, de, de engajamentos com isso. Porque sempre que a pessoa colocar a hashtag. Quem segue vai visualizar. A Adobe ela foi muito bem sucedida porque o que acontece, o pessoal ele vai postando como que é a vida na Adobe e é tudo um, um conteúdo. Você, se você pegar aqui esse hashtag, você vai ver que o conteúdo ele é muito, é o colaborador fazendo, é o colaborador chegando fazendo café. Eu já vi vídeo da Adobe pessoal fazendo café, o pessoal fazendo é, festa de aniversário, chegando com bolo. Mas você vê que coisa bacana, ele traz o lado humano e as pessoas acabam se identificando com essa vida dentro da Adobe, né? A mesma coisa acontece na Dell. A Dell fez um programa que chama Employee Advocacy Program. O que que ela faz com isso daqui, tá? A Dell ela gera campeões da marca, né? Então ela treina algumas pessoas, ela pega o pessoal que tem mais, é, é, mais engajamento nas mídias sociais, ao invés porque assim, ó, tem muita empresa hoje que quer ser é, polícia, né? e já passei por algumas que trataram de fazer isso, de policiar é impossível você policiar 7 mil colaboradores, 5 mil colaboradores, o que, que eles estão fazendo dentro das mídias sociais, mas a partir do momento que você identifica que alguns colaboradores, que eles têm um alcance, né, e foi o que a Dell fez, o que, que ela fez ah, esse pessoal tem alcance, tem bastante engajamento, tem seguidor eles pegaram esse pessoal e começaram a dar incentivos financeiros para eles, para que eles postassem mais sobre a marca Treinaram o pessoal e aí viraram como os campeões da marca. Então, olha que coisa bacana! Ganhou o profissional porque ele ganhou treinamento para isso. Ele ganha um incentivo. Se você for pagar hoje um influenciador, quanto você não vai gastar? Agora, se você está pagando um prêmio para um cara que está dentro do seu time simplesmente por ele estar tá divulgando a marca, ele vai fazer isso com muito mais prazer. Então, aqui é um modelo muito bacana que a Dell acabou fazendo. E, e teve muito sucesso aqui, tá? Então, eles monitoram alcance, engajamento, e aí eles utilizam também as hashtags para poder acompanhar tudo que o pessoal está postando, né? É muito bacana isso daí. Campanhas focadas em recrutamento, a gente aqui não tem o que falar. Salesforce é campeã nisso. É talvez vocês aqui sigam essa hashtag, é Dream Job. Dream Job, eles simplesmente monopolizaram então, Dream Job, o hashtag Dream Job, apesar de ser um hashtag muito sugestivo, ele leva para a Salesforce. E hoje tem 10 mil pessoas né, que seguem essa hashtag. Olha que coisa maluca! Né? Então a, a própria Salesforce incentiva isso esse engajamento coloca vídeos curtos coloca a parte de histórias inspiradoras e eles vão utilizando dessa forma para atrair então a Salesforce mostra o lado humano que tem dentro da empresa né Cisco também que é uma empresa que você vai falar assim poxa vida mas e a Cisco como que ela atrai as pessoas o ir Cisco né nós somos Cisco lá fora ela tem sido realmente muito forte e tem conseguido aí é, alcançar grandes números para destacar a diversidade, destacar a cultura, né? Tem, os funcionários são os maiores divulgadores da marca. O que é muito bacana e é um, né? Você poder trabalhar dessa forma, tem um, um, os colaboradores sendo seus maiores influenciadores. A mesma coisa da Microsoft, a Microsoft tem aí o employee advocacy. Que você vai utilizar essa parte de conteúdo, eles, eles monitoram o conteúdo, eles ajudam os funcionários. Funcionários querem é, postar alguma coisa na internet. Tem, tem algumas localidades aqui em São Paulo, por exemplo, eles têm estúdio de gravação. Ah, o pessoal quer fazer uma gravação, quer né, utilizar, eles até incentivam isso. Então, também é a mesma coisa que faz a Dell, só que isso mais focado para atrair aí Novos colaboradores para dentro da Microsoft. É um negócio para uma campanha bastante bacana aí que eles têm. Então vamos lá. O que, que a gente consegue hoje, trazendo os colaboradores para trabalhar aí nessas campanhas no LinkedIn? Tá? Então a gente amplia o alcance. Então, se você tem uma empresa hoje de 100 colaboradores, se você somar todo o networking que cada um tem, o número ele é gigantesco. Né? porque cada um tem 3 mil, o outro tem 5 mil, o outro tem 600, o outro tem 10 mil, o outro tem 20. Eu no meu caso, eu tenho 60 mil, eu tenho mais do que a empresa. mas se eu juntar com o meu time comercial, a gente passa de 120 mil. Cada vez que a gente faz um post e marca essas pessoas, o que acaba acontecendo é a gente expandiu né, a nossa propaganda. Então é, é super importante hoje em dia, Nesse mercado B2B, tirar proveito. Eu falo eu sou bem transparente. Eu falo: ó, tira proveito, investe no colaborador que tem uma marca. Se ele tá é, postando coisas que favorecem a empresa, incentiva ele a fazer isso. Paga um curso para ele. <laughs> Porque vai sair barato isso. Vai dar um retorno danado, né? E aí ele tá, a Rafaela, a Rafaela que trabalha no marketing da, da Payway Tales, vai falar: né, Rafa, o canal que mais chega hoje pedido de proposta dentro da Pay Taylors é o meu LinkedIn. É mesmo. Pessoal é mesmo. chega para mim e fala, Daniel, eu quero uma proposta para isso. Aí eu passo para o time comercial. Então, o que acontece? E hoje já chega direto no time comercial. O pessoal que está trabalhando no comercial da Pay Taylors, por eles já terem pego a dinâmica, hoje já chega direto para eles. Isso dá muito mais resultado do que Olha, hoje não chega nada pelo site da Pay Retailers. Nada. Não entra nada por lá. Mas chega no LinkedIn pessoal, do pessoal do, do, do time comercial. É lá que chega. Não chega nada no da empresa. Então a gente tem que tomar muito cuidado de que realmente as pessoas se conectam com outras pessoas. Né? Então vamos lá. Humanização da marca. Isso é super importante. Não é só o negócio de mostrar produto. Volto a bater nessa tecla aqui. Né? As pessoas, elas, quando elas estão procurando conteúdo, elas não estão buscando conteúdo de produto. Quantas vezes a pessoa entra no LinkedIn e fala assim, ah, eu quero procurar cartões. A não ser que a pessoa realmente esteja interessada naquele momento. Mas normalmente ela está acompanhando pessoas, histórias de vida, o que, que ela está passando, contando alguma coisa, ah, está tendo um evento. Quantas vezes eu não, não me programei para ir num evento, que às vezes eu não estava nem sabendo, porque eu ouvi de um outro executivo que estava participando do evento. Então, a, as pessoas estão seguindo muito mais as pessoas do que as empresas. Né? Então, eu hoje sigo, talvez, duas ou três empresas, mas pessoas, influenciadores de LinkedIn, eu sigo uns 50 hoje. Então, é aí aonde você tem que ter realmente essa abertura. Tá? Campanha de sucesso. Gente, aqui é. Definir objetivo, claro, tá? isso aqui não é novidade para ninguém. Né? O que, que você quer fazer? Você quer fazer engajamento? Você quer atrair talento? Você quer melhorar a imagem da marca? Para poder desenhar isso junto com o marketing e para poder identificar. Então, olha aí onde você entra. Identificou os colaboradores que têm maior habilidade com as mídias sociais, no caso o LinkedIn, capacite esses colaboradores. Porque o que acontece? Às vezes a pessoa está indo bem, mas ela não sabe nem por que ela está indo bem. E você tem que, às vezes, trazer essa capacitação para ela. Existem hoje vários cursos. A gente aqui optou, pouco tempo atrás, pelo André Santos, que ele tem um curso muito bacana para equipes comerciais. Então, ele ele ajuda, por exemplo, para quem não sabe utilizar o Sales Navigator do, do LinkedIn, ele te ensina a utilizar isso para que você possa trabalhar novos negócios. Então, é importante você. Trazer esse tipo de treinamento porque tem, tem muita ferramenta que o pessoal não utiliza. A parte de recrutamento do LinkedIn também. Quando você vai buscar profissionais, ele já te filtra uma série de coisas. Então, ajuda muito para quando a gente está contratando em grande volume, que nem aqui a gente teve agora né a necessidade de contratar 17 profissionais da tecnologia, tudo em, um, em 30 dias. O nosso tipo de recrutamento, se não tivesse a ferramenta de recrutamento do LinkedIn, ficaria dificilíssimo você pegar e filtrar tudo isso. Então, o treinamento para o colaborador em como utilizar o LinkedIn é essencial, tá? Então, nunca deixe passar este, esse item. Criação de conte conteúdo com, compartilhável, tá? O que, que é que as pessoas compartilham? Alguém tem ideia? O que, que é mais compartilhado? Foto, vídeo, texto. O que vocês acham que compartilham mais? Vídeo? Rapaz, vídeo é o que menos compartilha. Tudo que eu posto de vídeo não vai para lugar nenhum. Alguém se arrisca? Conteúdo construtivo. Como que é? Conteúdo construtivo. Manuais de processos, talvez? Então, o manual de processo, o que acontece? Acaba indo. Tudo que é muito processo, o pessoal acaba não lendo tudo. É, o que eu digo sempre para as pessoas é o seguinte: o, que, o conteúdo que mais atrai engajamento é o seguinte, uma boa foto. E um texto mais humano possível. Então, por exemplo, quando você vai. fez lá uma, uma atividade. É, de fortalecimento da cultura da empresa. Aí, aonde é você vai lá, tirou uma foto do time, essa vai dar engajamento pra caramba. Primeiro que tudo, né? O que eu sempre recomendo, marque as pessoas que estão na foto. Porque a partir do momento que você marca na foto, você está expandindo a sua atuação. Então, se você tem 10 mil seguidores e pessoas daquela foto também tem outros 5, 10, 15, 20, vai somar tudo. Então, isso vai pesar pro algoritmo. Então, marque as pessoas. A segunda coisa é mencione, porque, assim, texto muito curto não dá engajamento. Você tem que colocar um texto de um tamanho razoável o que eu quero dizer, é, pelo menos umas 10 linhas e trate de explicar um pouco mais de profundidade o que, que aconteceu naquele evento. Então, se você está falando sobre cultura, quais são, digamos, os valores da empresa que foram destacados? Ah, que atividade existiu? Em que lugar isso aconteceu? Porque a partir do momento que você também marca o lugar, você também está puxando os seguidores daquele lugar. Então vamos pegar aqui um exemplo. Esses dias aqui a gente fez uma atividade lá no Ferra Jockey, aqui de São Paulo. A gente vai lá e marca o restaurante. O restaurante lá do Ferrajó Jockey tem 15 mil seguidores. Todo mundo que faz evento lá segue essa página. Aí o que aconteceu? O pessoal que estava curtindo, tinha muita gente que eu nem conhecia, estava falando: ó, oh, parabéns aí pelo evento tal, não sei o quê. Então o que acontece? Marcar o profissional. Uma boa foto e falar em maior profundidade sobre o que está acontecendo. Casos muito bons, que o pessoal gosta, né? Executivo fazendo viagem. Ah, tá fazendo uma viagem, tá parado na frente de um ponto turístico, mas ele quer pegar e conectar aquela foto com alguma coisa que está acontecendo, digamos, de evolução, de crescimento da empresa. Então você vai trazendo isso para o lado mais humano e uma boa foto. Gera engajamento, todo mundo compartilha, é incrível, né? Às vezes eu tenho pessoas que vêm e perguntam assim, mas Daniel, o pessoal compartilhou uma foto sua. Eu já tive foto minha compartilhada, teve foto de mais de mil compartilhamentos, mais de 800 compartilhamentos. E isso é por quê? Porque a pessoa se identifica, mas tem que ser uma foto de boa qualidade, tá? Muito cuidado com, com essa questão aí, se não for uma foto de boa qualidade, realmente acaba se perdendo. Então, esses são os pontos que mais são compartilhados. Vídeos realmente não é o que menos acaba compartilhando. Hashtags procure colocar hashtags ao final do seu texto. Por que, que é importante a hashtag? Vamos supor você está falando sobre recrutamento, processo seletivo. Isso é o que vagas. Ah, se você está com vagas tem gente tem um milhão de pessoas que estão seguindo a hashtag vagas. Um milhão de pessoas que estão seguindo carreira se você está falando sobre carreira, coloque essa hashtag, porque você não vai atingir só os seus seguidores, mas você vai atingir as pessoas que estão é, interessadas sobre o assunto carreira. Né? Então, isso é super importante, você está colocando essas hashtags aí. Muita gente vai falar assim, o pessoal mais jovem fala, poxa vida, mas a hashtag, Daniel, é coisa do passado. Rapaz, coisa do passado, mas que funciona, usa. Não importa. Se o pessoal vai falar assim, mas você é cringe tô nem aí. Vamos usar porque realmente tá, tem dado resultado. Você atrai esse público. E aí você tem que ir acompanhando, né? Procura sempre acompanhar. Quando você entrar no seu post, vai acompanhando. Quais são as métricas realmente de engajamento. Não é só a curtida. Né? Comentário, engajamento. A parte de compartilhamento. Quanto mais compartilhamento tiver, é quando o post viraliza. Se você chegar a encontrar um tema. Que, que realmente está sendo muito compartilhado, esse é o tema que vai dar mais resultado, porque quando se compartilha é quando o post, o, o algoritmo, ele entende que esse post realmente é relevante, porque as pessoas estão compartilhando e compra, compraram a ideia. Antes de a gente entrar aqui na revisão, né? nós vamos revisar aqui alguns, alguns linkedins, tá? Trabalhar uma marca pessoal é bom, profissional com certeza é bom, ter embaixadores da marca é sensacional, né? Então, para você se posicionar em mídia social no LinkedIn, principalmente, você tem aí que seguir com né, se apoiar muito dos seus colaboradores. É possível vender mais no ambiente B2B utilizando o LinkedIn? Com certeza. Aí o pessoal vai falar assim, mas como que você sabe disso? É o caso aqui da própria Pave Chegam para mim pelo menos três pedidos de proposta, pedidos de negócios por semana. Por mês, a gente fecha. Se eu fechar um, eu gero um milhão de receitas porque são negócios muito grandes. Então você vê que e eu não fiz esforço, eu não estou abordando ninguém, não estou mandando mensagem para ninguém perguntando, oh, você quer comprar de mim? Não. As pessoas chegam simplesmente porque a marca pessoal é muito forte. Então sim, é possível fazer isso daí, tá? Eu vou deixar aqui para é... quem ainda não me segue, porque o conteúdo é diferente em cada mídia social que eu tenho aqui. Eu tenho Instagram, TikTok. Os shorts do YouTube também eu tenho bastante força. E no LinkedIn, bom, aí imagino que já está todo mundo seguindo. tá Então, aí depois eu passo para vocês. A gente vai entrar aqui. Quem gostaria de a gente abrir o link, de, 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 de ter essa oportunidade de... Ó, tem bastante gente aqui para avaliar seu LinkedIn, hein? Quem gostaria de ter o LinkedIn avaliado aqui para a gente poder fazer esse exercício com tudo que a gente falou? O Alexandre até mandou o LinkedIn dele aqui, ó. Ah. <laughs> Vamos pegar aqui já no, no chat aqui, então, Alexandre, eu vou pegar o seu, pode ser? Vamos abrir aqui do Alexandre e eu já vou compartilhar. Eu vou tirar a apresentação e a gente vai agora dar uma olhadinha no LinkedIn do Alexandre, beleza? Aí é que eu vou compartilhar aqui. Vamos lá, todo mundo está vendo aí o, o LinkedIn do Alexandre? Sim. Legal. Então vamos dar uma olhadinha aqui na parte do que o Alexandre tem. Então a gente tem ali a parte do headline, né? O que, que vocês estão vendo aqui nesse headline do Alexandre? muito texto muito texto a hora que a pessoa chegar lá no finalzinho vai estar tá cansado ó outra coisa importante eu não colocaria é, siglas ali em cima né tem DPO eu sei o que é DPO eu sei o que é CISSP mas eu não colocaria ali eu colocaria mais lá para baixo Tá? porque nas ferramentas de, recrutar, de recrutamento talvez você acabe não sendo visto a pessoa não fique claro para ela porque lembre-se o seguinte o recrutador quem está no primeiro filtro é um analista e o analista ele pode acabar te cortando porque ele não entendeu ali então ali é o mais aqui tem que ser o mais claro possível para ver se a pessoa se identifica com você né então é... Nesse caso aqui, Alexandre, o que, que eu recomendaria? Deixar mais curto? Talvez que nem, por exemplo, ó, a parte de cybersecurity, isso daí eu manteria. A parte de governança, risco, compliance, isso também eu manteria. Tá? Mas o restante, eu daria uma encurtada. Eu acho que umas três, quatro coisas aqui é o que. que o que, que é que é mais importante para você aqui? Cybersecurity hoje no mercado é o que estão. Está em alta. Está né? uma luta por profissional é, que tem isso no currículo. Governança, risco, compliance, também. Né? Mas eu não sei se o restante eu colocaria para baixo. Tá? Vamos Mostra dar uma questão aí também. É sure. Por que está em inglês? Ele está buscando uma posição fora do país? Estou estranho o fato de estar em inglês também. Então, aqui, ó, você tem os dois, né, Alexandre? Está em português e tá em inglês, né? Para mim, apareceu primeiro em inglês. O seu padrão está definido como? Posso falar? Pode, claro. Um, aí você tem que definir qual vai ser o... sei lá... O, o perfil que vai aparecer. Nesse caso, deve estar configurando só de inglês primeiro. Isso. E aí você teria que configurar no português, certo? Exatamente. Aqui, olha, você sempre vai escolher é, qual que é o idioma que você quer que o, o LinkedIn, quando alguém procure por você, vai aparecer primeiro. Então, se você colocar como primário o, o, o seu LinkedIn em inglês, imagina, o cara está aqui no Brasil, você tem que entender qual que é o seu público, né? Qual, qual, qual que são as empresas que você acredita que vão te buscar primeiro? Qual que é o público maior? É, Olha, minha opinião é pessoal, tá? Eu, no meu caso, eu coloco em português como primário e secundário eu coloco em inglês. Depois eu tenho até espanhol lá, mas eu deixo como secundário, né? Então se a pessoa precisar ver, ela vai encontrar ali também as informações em inglês. Mas por quê? Porque a maioria das empresas que vão me contratar estão aqui no Brasil. Então tem que tomar muito cuidado com isso, porque pode não parecer. Mas dá um trabalho aí para o recrutador, né? E pode te excluir de algumas vagas. Agora vamos lá, vamos dar uma olhadinha aqui ó, no resumo. Tá? A gente tem aqui o resumo do Alexandre. Vamos dar uma lida aqui e aí a gente volta para analisar. Tem mais gente chegando aqui. Então, quando a gente entra aqui, olha a mesma coisa tem algumas siglas que a gente precisa tomar muito cuidado, tá? É, porque assim o resumo ele tem que ser impactante. Aqui ele está muito longo. Da minha opinião é aqui é onde você, aqui, por exemplo, essa parte de certificados, etc. Você tem que, você pode colocar mais ali para baixo na parte de é, é, de educação, né? Mais quando você conseguiu e etc. Porque se você colocar aqui no resumo e principalmente, se você for pego por um analista de recrutamento, que o pessoal hoje não, não lê muito texto, tá? Não for impactante para ele, o que, que vai acabar acontecendo? Ele vai acabar simplesmente deixando de ler. Ele nem lê o que, que é que você tem ali. Eu diria aqui que no máximo dois. Par... Eu diminuiria pela metade aqui. Quem mais pegou alguma coisa? Não colocar dados. Não, eu também não colocaria os dados aqui. Por quê? A pessoa pode se conectar com você pela mensagem pelo no LinkedIn. Contato. Pelo contato. E aí ela vai te pedir o telefone, porque se não sabe o que vai acontecer, e eu já vi casos assim, a pessoa às vezes quer é, fazer propaganda, eles vão pegar seu e-mail, seu telefone, vão cadastrar num monte de lugar que não é o tipo de informação, vai te tirar o foco. Eu não colocaria os dados ali. Tá? Esse é um... É um ponto bastante importante. Então vamos lá. Aí descendo aqui. Para ver aqui um pouquinho. Tem bastante seguidor aí, hein, Alexandre? 4.800 é um bom número. Tá? E estou tá, vendo aqui que tem. O último post foi na fazendo duas semanas. Precisa dar uma acelerada aí nos posts. Vamos lá. Experiência. Tá? Aqui então vamos dar uma olhadinha na experiência que o Alexandre está mencionando aqui. Tá claro a experiência. Se a gente olhar hoje. Onde que o Alexandre está trabalhando? Em duas empresas. Está correto, Alexandre? Deixa eu ver aqui. Se tá liberado o seu áudio, Tá liberado seu áudio? Não? Deixa eu liberar aqui, peraí. Ué? Tira do mudo, porque eu acho que tá, tá habilitado sim, tá? Sim, então, tá consegue... habilitado. Não, não, tá, liberado, sim. tá habilitado que nós estamos te ouvindo, Alexandre. É. Deixa eu ver aqui. Tenta de novo aí, Alexandre. Ó, eu vou desabilitar e vou habilitar, ó. Seu telefone está habilitado ó. Ele só tá no mudo, tá? Você tem que tirar do mudo ali em cima Deve ter um botãozinho do microfone Para você habilitar ele É que nós estamos ouvindo ele quando ele fala Fala alguma As... coisa, aí, Alexandre A água parou eu não estou conseguindo ouvir ele, não É, mas está habilitado é, Deixa eu ver aqui se tem alguém Mas eu estou permitindo o microfone de todo mundo, tá, pessoal? para a gente não ter mais problemas aqui. Tá? Pronto, está todo mundo aí com o microfone permitido, aí, ó. é só tirar do mudo para poder falar. Tá Como a gente tá em pouca gente, não tem muita gente participando, então a gente consegue fazer isso daqui. tá? Mas vamos lá, para mim aqui, Alexandre, o que, que eu tenho de dificuldade, tá? é porque assim tem um Instituto de Defesa Cibernética, mas eu não sei se você está trabalhando lá, ou você é participante de um de um comitê. A mesma coisa é do Sisus Club Brasil. Eu não sei se você é um profissional lá ou se você participa desse desse grupo. O que, que acontece? Os primeiros, quando você está é, buscando emprego e quer que dê visibilidade, você tem que colocar a empresa primeiro. Então ali você tem como colocar a ordem, tá? Eu colocaria a ordem é, da empresa, porque a associação pode acabar confundindo o recrutador. Então, coloca as empresas e depois você coloca a associação para baixo. Coloca sempre a última empresa e depois a associação para baixo. Se você for entrar no meu, você vai ver que eu também faço parte como diretor de associação, mas eu nunca coloco de primeiro. Mesmo que eu tenha começado, tenha sido o último, né? eu coloco ela para baixo, eu deixo sempre a empresa é, aparecendo primeiro ali para a pessoa poder identificar. Então. Agora aqui, olha, o que eu estou vendo aqui das empresas, você estava na Scope Group. Eu, né? Então, como DPO, estou né? olhando aqui das empresas. É, aqui você fala, mu parece muito de responsabilidade. Né? É, eu não sei se. Porque assim, o, o que, que o pessoal gosta de fazer? Né? Porque aqui tem um texto grande, isso pode cansar. Talvez é, é colocar em bullet points. 10 ou 15, o que, que é que você agregou dentro da empresa? O que, que você alcançou? O que, que a sua área colaborou? Então, talvez eu, eu reescreveria isso daqui, tá? Porque pode estar tá difícil para o recrutador entender que tão bom você é como profissional. E a gente sempre tem coisas boas, histórias boas para a gente pegar e, e, e contar, né? Eu vou até dar um. Eu vou tirar aqui o seu da tela, eu vou mostrar aqui o meu, como que é que eu tenho isso. É, para ficar mais fácil, quer ver? Deixa eu colocar aqui. Deixa eu pegar o meu aqui, gente. Eu vou estender um pouco aqui a nossa, porque tá interessante o tema, tá? Se alguém quiser desconectar, fica à vontade, mas eu vou puxar um pouquinho aqui porque eu gosto de falar de LinkedIn, <laughs> então quem quiser, a gente vai vai revisando um pouquinho mais aí, tá bom? Então eu vou compartilhar aqui o meu para vocês, para a gente fazer uma pequena comparação aqui, tá? Então quando a gente olha aqui, ó, nessa parte, vamos pegar aqui, ó. Então eu tô há pouco tempo como diretor regional, mas quando a gente vem aqui para country manager, eu coloquei, olha, eu sou responsável. Você vai ver que são poucas coisas que eu tenho aqui, ó, mas muito concisas, né? Então olha lá, o time cresceu, de 13 pessoas para 120 profissionais, conseguiu o Great Place to Work em apenas quatro meses, é... todo o time foi criado né, nessa construção da empresa, conclusão de aquisição né? então teve aquisição da Transfira Então aí o que, que acontece? Aqui o pessoal já começa a fazer: poxa vida, o cara sabe de MA, participou de uma aquisição. Conseguiu já licença no Banco Central, por que, que é importante isso? Porque empresas de meio de pagamento vão querer saber se você já participou de um processo desse tipo. Então, se você um dia participou, é importante colocar isso. Né? Então, aqui no caso de DPO, se tem alguma certificação, Alexandre, que você conseguiu, é colocar lá, olha, eu participei de todo o processo de certificação no ano tal. Porque você, e ainda mais se você liderou. Isso não tem preço. Isso vai subindo, eu diria assim, a sua, a, a, o interesse do recrutador. Quais foram as atividades que você participou. Né? Então é importante colocar esses itens aí. Então, eu vou pegar aqui, se eu descer mais um pouco. Né, ó, você vai ver, ó, agora, depois da empresa que eu trabalho, a empresa está de primeiro, ó, a associação ela entra de segundo. Né? A parte de board, esse tipo de coisa, ele entra de segundo. Mas aí vamos supor que o recrutador queria achar outras empresas, ele está aqui para baixo, mas se você for pegar aqui, ó, vamos lá, vamos pegar aqui uma que é bem bacana, essa parte aqui ó, da Concentrix, então vamos lá, aí começa, nos primeiros 90 dias, o que, que foi que a gente fez, aqui ele está abrindo em inglês, porque ele puxou outro idioma, está meio perdido aqui, mas você tem aqui uma série de, de, de informações, né? A parte de vendas, o que, que foi de vendas, o que, que aconteceu, a parte de 2018, qual que foi o ano, teve novos contratos. Aqui eu não estou mencionando o nome dos clientes nem nada disso, porque os próprios clientes não não não, não veem isso com bons olhos, porque você pode estar tá compartilhando informações confidenciais da empresa, tem que tomar muito cuidado para não estar tá infringindo aí nenhum contrato de. de é... É, de, de não divulgação, né? Então tem que tomar esse cuidado aí. Mas é sempre importante colocar mais em bullet points. Alguém mais que gostaria de ter aí o LinkedIn revisado? Vamos revisar mais um? Vamos ver aqui se tem aqui no chat. Vamos pegar aqui quem foi que mandou primeiro. Mandou primeiro aqui. William Rosa de Lima Tá aí o William? Opa, tu sim Olá, pessoal. Vom, vamos olhar o seu aqui, William? Vamos Opa, legal Então vamos lá, William WFM Planning Ó, O seu também tá puxando o inglês primeiro, tá? Tá, ah, sim Mas o meu interesse é ir para fora Eu Fiz até algumas entrevistas fora Que o pessoal me achou por isso daí Então aí é diferente, o meu interesse já é esse mesmo ah, o seu interesse é esse mesmo. Ah, então tá Isso. perfeito, tá ótimo. E aqui, olha, é, eu não, eu, eu, não, porque assim, ó, WFM é muito específico, tá? Eu uhum. acho que assim, todo o restante você colocou super bem. Se você está indo para o lado é, de buscar é, vagas para fora, você colocou fatos muito relevantes aqui, ó. Você colocou planejamento, você colocou gerenciamento de pessoas, liderança, resiliência, né? A parte de análise. Aqui você caprichou. Posso falar uma coisa? Está super bem feito, tá? A única coisa que eu mudaria talvez é, é tirar o WFM e colocar um, um Workforce Management, né, para uhum. ficar mais claro, né? Mas tá, tá muito A bem foto feito também. aí. A foto. Aí é um ponto importante. Já pegou aí? ó. Tem, tem gente que tá virando especialista aí. Quem que foi que fez o comentário da foto? Rodrigo. O Rodrigo. Parabéns, ó. O Rodrigo já está Tá pegando é um detalhe crack, importante, é. ó. Já ficou craque aí, ó. Então, essa parte da foto é super importante, tá, William? Dá uhum. uma caprichada aí, né, pra mostrar o melhor de você. Agora vamos dar uma olhadinha aqui, ó, na parte do resumo. tá O grande, esse tá grande. Esse tá grande, tá? Tá bem grande. Eu daria uma enxugada, né? uhum. Uma enxugada grande aí, ó, porque aqui, ó, você fala um negócio bem legal, ó, mas dá para dar uma encurtada. Esse, essa parte aqui é super relevante, que você tem 17 anos de experiência em call center na parte operacional e de staffing, né? Então, porque assim, ó, tudo daqui para baixo talvez não seja tão relevante, ó. Dá para tirar bastante coisa aqui e trazer para onde é Faz realmente sentido. isso. Isso, isso onde vai chamar aí mais atenção, né? Vamos descer aqui um pouquinho. Experiência, né? Então aqui você fez super bem, já colocou aí a empresa onde você está trabalhando, né? Está presente aí como e está bem atualizado aqui, né? É... Agora eu só não entendi, você está em é o mesmo cargo? De... É o mesmo cargo, mudando algumas atuações. É, tanto que tem uma experiência aí da Atento de seis anos e meio, que toda vez toda que a gente muda de função, muda de cliente também bota essa atualização. Mas eu acho que vai ficar muito grande que a gente vai comentar aí. Essa, a da TP não ficou tão grande, mas a da Atento ficou muito, bem grande lá, lá para baixo. Posso te dizer uma coisa? Que nem, por exemplo, assim, se o uhum. título do, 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 do cargo é o cargo não mesmo, mudou. não mudou, uhum. eu não faria isso, tá? Eu manteria somente um, porque o que acontece Aqui é a questão do cargo Inclui tudo, porque assim, independente se você Fez no começo ou no final, ele está dentro Desse cargo, tudo bem, teve algumas coisas Ali que mudaram, ou que adicionaram Que é importante mencionar Menciona, mas dentro Do mesmo cargo, porque senão o que acontece Vai ter que abrir muito aqui, sabe Sim E aí o pessoal pode acabar perdendo o interesse Né, ó, que nem por exemplo Aqui, nove meses da Alma Viva né? É um só, é mais fácil de ver Aqui ele está bem... Com... bem Resumido Mas que nem você trabalha na parte De, de planejamento Tem que colocar alguns dados, eu não estou vendo dados Aqui, por exemplo, do que, que é que você conseguiu Trazer de ganho Para a empresa, né? o que, que você impactou No dia a dia da empresa né? Agora aqui embaixo ó, Se você olhar o da CSU Já tem alguns dados importantes Né então você tem aqui, olha, monitoria de 1.300 recursos, gerenciamento de 8 recursos. Então, esses são dados importantes, porque senão o que acontece? Ele fica muito. e muito genérico, né? Porque você vai falar assim, ah, operacional e KPIs, tá, mas qual foi o impacto de KPIs que você teve lá? Você tem que pensar aí com a cabeça do recrutador. O que, que o uhum. recrutador está buscando? O que, que é importante? Por que, que esse cara aqui... Vale pagar um salário maior para ele. Porque ele entregou algum resultado, né? Então... Não, desde sim, o primeiro importante. ponto do resumo lá de cima já faz sentido o resumo em todos os cargos e funções também. Sim, com certeza. Vamos ver atento aqui. Atento vai ter muito. que a gente dá uma função, então vai ter muito... Mas elas repetem funções. as funções? É, algumas repetem. É, eu não, não repetiria, tá? Uhum. Eu... Eu consolidaria, porque se não sabe o que acontece? Você pode acabar perdendo o interesse do, do recrutador. Então, se não acaba perdendo o interesse mesmo. Você tem um currículo bacana aí, hein? Dá pra, dá pra aproveitar bastante coisa aqui, hein? Assim, isso dá uma enxugada mesmo. É, é fazer mais objetivo, né? Isso é o que eu diria. Vamos dar uma olhadinha em mais um. Obrigado pela atenção, Duncan. Nada, que é isso. Vamos lá, quem mais? Deixa eu ver, vimos o do William, Daniel, quem que é o próximo que está aqui. Daniel, dá uma olhada Oi. no Robson aí, Ronel. É ali. o seu é o próximo, Robson? Vamos ver o seu lá. Vamos <risos> ver, <risos> ver o lá. seu lá. Vamos ver o link lá embaixo. Eu é, eu já peguei Paulo, aqui. Hein? Já peguei o seu aqui. Vamos lá. Deixa eu ver aqui quem não abriu. Que estranho. Será que ele cortou? Que estranho. Manda de novo aqui, Robson. Deixa eu ver se eu consigo te encontrar aqui, fica mais fácil. Robinson Baeta. É. Peraí que... É mais... Aí. Esse mesmo? É. Ah. Não, não. Acho que não é esse, não, hein? É. É esse aqui? Não, não, não. É isso aí, isso aí. Ah, legal. <laughs> isso aí. Show. Legal. Então vamos lá. Gente, o que, que vocês olham aqui? Primeiras coisas que a gente olhar aqui. Foto de capa. Foto. Aí tem, tem um ponto que dá para melhorar aí. Eliminar o etc. Eu tiraria o etc também. A foto melhora? É, dá dá para melhorar aí, Robinson. E essa parte aqui, ó, porque você colocou em, né, Eu acho que aqui você tem que dá para dar uma melhorada aqui, né? E tira esse etc. Com certeza teria que tirar, tá? Eu não recomendaria tá. colocar dessa forma, que ele fica muito genérico. E essa foto eu fiz uma selfie. Então, acho que foi por isso. Eu vou fazer uma mais legal. Isso, procura pegar, porque hoje em dia no celular a gente consegue tirar umas fotos assim, que ajudam muito, né? Vamos pegar aqui para baixo, vamos descer um pouquinho aqui, ó. Uau! Olha, aqui no resumo. Óbvio, você tem bastante experiência, mas no resumo, se você colocar tudo isso daqui. <laughs> É, o que pode acabar acontecendo é assim, porque quem que é que vai olhar, por exemplo, né? Você está buscando um cargo de analista. Quem que vai olhar o cargo de analista? O recrutador. Você vai pegar normalmente recrutador que está ali é bastante jovem. O jovem hoje ele não vai se atentar para um texto muito é. grande. Então, quando a gente fala assim de resumo, você tem que compactar ele e dar mais importância nos pontos mais relevantes, tá? Então, procura dar uma diminuída aí. Eu não colocaria mais de dois parágrafos, no máximo. Tá. Ah, se der para colocar umas sete linhas no máximo, resumir, tá. aí você vai, você vai conseguir ter um resultado melhor. E vamos descer um pouquinho mais aqui, ó. Apostou oh, cada três, três dias, faz quatro dias, cinco dias, está apostando. Isso aí é importante. No começo é. você vai, você vai chegar lá. Agora vamos lá, né? Olha, você está procurando um, um emprego na, na área de é, como analista, né? Nas empresas é, como aqui. Analista. Eu estou como o corretor quebrando galho agora. Isso. Eu não sei se é tão relevante para a vaga que você está procurando. Está mencionando porque assim você está como consultor imobiliário. É. É, é, porque assim eu não não destoa. sei. Eu acho que distoa. Eu não sei se isso vai te ajudar ou se vai te prejudicar, sabe? Porque a pessoa pode falar, você tá fazendo o quê, né? Por exemplo, a pessoa vai falar assim, você tá parado? Tipo, um ano que eu saí do banco, né? Do BBC. Aí, eu, por exemplo, eu tirei o Cresce e tô aos, aos finais de semana eu tô fazendo algumas vendas. Eu vendi dois apartamentos, né? Mas assim, se eu falar que não tô fazendo nada também, fica meio... Aí não sei. É... É... Pode testar, eu acho que vale a pena você testar. Você tem tido bastante entrevista? Como que está a questão de entrevista hoje em ah, dia? está tendo pouca, né? E agora que eu pedi para o meu amigo do BBC para fazer um comentário, ele fez hoje, né? Para mim no LinkedIn, uma recomendação, né? Mas assim, não está pintando muito entrevista, né? Pouca. Isso é o detalhe. Quero posso posso dar uma sugestão? Ah. Eu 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 deixaria porque assim, não faz muito tempo que você saiu, foi em outubro, é, tem um, outubro, um ano. Um ano. É, tem um ano porque eu não sei se isso daí tá, tá atrapalhando ou não. Tá, eu deixaria. É, sabe o que aconteceu? Eu tentei assim: falar, olha, eu vou ser corretor, né? Eu falei assim: vou tentar. Só que eu achei que poderia vender mais, né? então eu meio que andei. Eu falei: não tem que voltar para o mercado porque imaginei vender um por mês, mas não, não é. Consegui, mas talvez né? você possa explicar isso no momento de uma entrevista, é. entendeu? De falar assim: é. olha. É, para mim não ficar parado e etc e tal e conseguir é. ainda recurso financeiro para mim estar investindo na carreira eu continuo fazendo cursos mas é, é, eu tô agora atuando mais né como um corretor né no, no ramo imobiliário agora que nem mas eu tiro daí da vitrine e, né é, eu tiraria da vitrine porque assim ó, você tem boas passagens aqui né que nem você tem no Senai você tem no, no Banco BBC, que aí abre uma porta grande, né? Porque hoje tem o, o, o mercado financeiro é o que mais precisa de mão de obra, né? Muita gente contrata. É. E aqui talvez esteja faltando algumas coisas, porque lá em cima você mencionou da área comercial, você mencionou uma série de, de questões de assistente, né? De administrativo, financeiro. Aqui o que eu acredito é, é você colocou muita coisa no resumo, mas faltou incluir aqui o que, que você fez lá no BBC mas com bullet points né porque aqui está um texto grande mas não um... o que que você alcançou lá o que, que você contribuiu no banco BBC né a mesma Sim. coisa se você for olhar aqui ó quando a gente abre no Senai é tá muito um texto muito corrido talvez colocar realmente como que você contribuiu lá no Senai entendi não. e aqui então, ó minha, você entra... uma claro Daniel, você falou de, das certificações que a gente teria que colocar lá dentro da descrição. Não seria melhor colocar nas, descri nas certificações do LinkedIn? Sim, na certificação. Quando você vai lá para baixo, ó, você tem aqui as certificações, tá? É importante colocar aqui embaixo, mas não é toda a certificação que vai aparecer, porque assim, você tem que tomar cuidado também para não... É, que nem eu já vi muita gente colocando ah, participei de um evento, aí pegou um certificado de um evento. Se a gente for colocar todos os eventos que a gente participa dentro de licenças e certificações, vai colocar 200. Aí o que acontece? Aquilo que realmente é relevante, o recrutador não vai ver. Agora, aqui, ó, você tem um negócio bacana: ó, treinamento e meios de pagamento. Você já colocou aqui. Né? A parte de idiomas, em cursos e educação também é super relevante. Então, é importante colocar, que nem, por exemplo, prêmios aqui em cima dá às vezes para você colocar dentro aqui do que você alcançou da empresa, né? No resumo dentro da, ah, sei lá, eu consegui me certificar em determinada coisa. Além de mencionar lá embaixo, porque às vezes o recrutador ele nem chega aqui na educação, você menciona ele também ali nos bullet points, tá? Eu acho que é importante você colocar pelo menos ali se for algo bastante relevante, tá? E eu vi aqui que você já tem até recomendação. Olha, gente, recomendação. É, eu pedi hoje. Eu pedi é... hoje. É super importante, tá? Se você tiver mais recomendações e, e sempre que alguém pedir, se você tiver algo bom para falar dessa pessoa, do profissional, vai e coloca, porque é o seguinte: a partir do momento que você coloca uma recomendação para um profissional, lembre-se o seguinte: você está aparecendo no perfil dele. E se ele tiver um número grande de seguidores, tem um monte de, de gente olhando para o que você escreveu ali, tá? Então, se você fizer uma recomendação para alguém, faça de uma forma, né? É, Dedique um tempo para fazer isso. Não, não faça uma recomendação qualquer, porque senão né, o seu nome tá, pode estar tá exposto aí com é, 60, 70 é, mil seguidores. Esse aí é do Banco BBC que eu trabalhei, Marcos Marco Simões, eu já trabalhei em outros projetos com ele e esqueci de pedir. Aí eu li no livro, falei, meu, eu, é isso que eu tenho que fazer. Eu, inclusive, eu estou no capítulo 9, que eu vou entrar agora para finalizar, né? Das 11 dicas lá. É, com então, certeza a gente vai vai despertando, que às vezes a gente nem percebe, assim, a gente deixa passar, esquece, entendeu? Acho que não é tão relevante. É, pois é. Gente, vamos fazer o seguinte, vamos tirar uma foto aqui do grupo antes, porque claro, vai ter post disso aqui, todo mundo tá de acordo sair num post aí? Opa. Cantou. Aí eu vou marcar o pessoal aí que participou. Opa. Vamos colocar a câmera aqui. Antes de encerrar, eu vou fazer mais uma revisão. Para gente encerrar, mas aqui é o pessoal que vai sair aqui no post de hoje, né? Da nossa Masterclass aqui. Então, pera aqui, deixa eu só voltar aqui. tá todo mundo com câmera? tá faltando o Antônio. O Daniel já está aqui. Não consegui, Daniel e turma, liberar minha câmera aqui. Acho que precisava reiniciar meu note. Desculpa, turma. Não, não tem problema não. A gente vai, vai dar um jeitinho aqui. Deixa eu ver como que eu coloco aqui na exibição um pouquinho melhor aqui. Menos quadrinhos aqui. Vamos ver. Ah, agora acho que ficou melhor. Vamos lá, atenção. Daí eu posto lá e tá todo mundo saindo nesse post da masterclass. Vamos lá. Outra vez que aqui não ficou muito bom não. <laughs> Vamos lá. E foi. Aí, gente. Beleza. Tá salvo. Eu vou colocar aqui para vocês, vocês me falam se gostaram aí da foto. Vamos colocar aqui no Vou colocar no currículo essa masterclass. Hein? Olha aí, ó. <laughs> Vamos lá, vamos ver se aqui eu consigo colar essa foto aqui para vocês. E depois. Bom, consegui. Aí depois eu coloco também lá no post no LinkedIn. Tá? Vamos lá, uma última. Quem tá aí com mais vontade de ter o, o LinkedIn avaliado, gente? Aproveita aí. O pessoal da Payment eu, Taylors, meu, eu reviso amanhã. <laughs> que eu tô vendo TG da Payment aí. Amanhã eu reviso no escritório, fica mais fácil. Quem falou que queria revisar? Vamos ver? O meu eu coloquei, tá abaixo do, do Robson. Vamos lá, Lucas. Então, vamos no seu primeiro. Então, esse aqui vai ser o último, hein, gente? Aí depois, bom, a gente tem bastante dica aí. Lucas Furtado é esse, né? Esse aí. Vamos, vamos abrir aqui. Rapaz, eu gostei da sua abertura ali, hein? Show. Ficou show a abertura, né? Alguém mais gostou aí da abertura do okay. Lucas? Foi oh, legal, gostei. Tá, uma coisa importante que o Lucas fez aqui, tá? Às vezes é importante a gente dar mais ênfase na nossa marca do que na marca da empresa. É, o que ele fez ali na, naquela faixa, vocês vão ver que eu faço isso também, tá? Se você entrar no meu LinkedIn, eu não coloco na faixa a empresa. Uma coisa que a gente às vezes tem que é, fazer e investir é sempre na nossa marca, pessoal. O da empresa, ela já tá ali. A empresa que você trabalha. Porque lembre-se o seguinte: empresas vão e vêm. Mas, na verdade, o que fica é a sua marca. Então, aqui, parabéns, Lucas. Gostei bastante aí da sua faixa. Acho que ficou. Valeu. Bem legal. A foto também do Lucas aí. O que, que vocês acharam, pessoal? Ficou legal, eu acho. Eu Ficou gostei, profissional, gostei. né? Ficou profissional. Ficou. Credi... Deu credibilidade. Aí, Lucas, tá com nota 10 aí, hein? Show, LinkedIn valeu. O LinkedIn tá. E ó, tá bem aí com 9 mil seguidores, hein? Não é pouco, não. E olha, aqui ele já tá mencionando, ó. Gerente comercial, gerente regional, sales manager. Aqui talvez, Lucas, eu. É assim, uhum. porque sales manager e gerente comercial é a mesma coisa. Sim. Aí, aí é você trabalhar dentro do idioma. né tá. Ali você escolher, ah, se você vai querer. Coloca os dois idiomas. Somente deixa um como prioridade, né? Provavelmente você vai deixar uhum. em português, mas eu colocaria só ali, né? Que mais que você poderia agregar aqui, Lucas? Tem alguma coisa, por exemplo, de resultado que tu, porque assim no comercial, pessoal comercial, p... o principal é falar de resultado, né? Alguma coisa que tu se destaca? Algum valor. Cara, acho que dá para colocar como liderança e o segmento que eu atuo, né, que geralmente é sempre tecnologia. Sei lá, SAS, B2B. Isso. Aí tá. você já deixa claro, beleza. Qual que é o seu headline, tá? Vamos descer aqui um pouquinho. Ó, aqui a parte do resumo dele já tá melhor, tá? Eu resumiria um, eu resumiria um pouco mais, tá, Lucas, mas tá, beleza. Mas tá assim Tá bem bacana, tá? Porque uhum. aqui você está falando da sua experiência, que você já tem mais de 10 anos, consultoria em BPO e RP. Você já está colocando bem claro aqui para quem está recrutando o que, que é que você realmente tem como né, chave aí Legal. da sua experiência. Ficou bem legal. E você já está usando aqui o carrossel também que eu tô vendo, né? Sim, sim. Eu tinha tá até bem. alguns. alguns é artigos, né? Porém eu perdi o link, não sei o que aconteceu, sumiu os artigos. Preciso repostar. É, aqui você precisa só dar uma coisinha porque eu acho que ele perdeu a foto, né? É, então, perdeu os links da, porque ele era um link da, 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 publicação. Legal. E ó, e tá postando bastante coisa aqui, hein? E ó, esse post aqui tá bem bacana, você marcou aqui também o pessoal da Summit. Foto, é isso que mais traz mesmo, ó. E você tá com engajamento aqui legal, hein? tem 50. Gerente de vendas. Vamos dar, vamos abrir aqui um pouquinho aqui a parte. Aqui é onde eu iria, recomendo, que eu recomendo para ti aqui é colocar mais bullet points, tá? Tá? Que é colocar o que que você alcançou, porque assim, vendas, cara, o que o pessoal quer ver do pessoal de vendas é resultado. Resultado. Sim. Quais foram os resultados que você bateu, né? Porque aqui Legal. talvez é né, não mencionar Cliente, nem uhum. nada disso, né? Não expor Sim. essa parte, mas mencionar percentuais. O que, que você fez crescer aqui? Como você contribuiu? O tá. pessoal gosta de número. O pessoal de vendas <laughs> é o que chama atenção. Mesma coisa aqui embaixo. Uhum. Né? Buscar mais essa parte com números. Mas aqui tá bem, eu diria assim: tá bem organizado o seu LinkedIn, tá? Bem organizado. São pequenas é coisas aqui para ajustar. A parte de educação também bem organizada. Certificações e cursos bem. Até essa parte de voluntariado você já incluiu. Uhum. E tem recomendação. Cara, Lucas, você tá. Já leu o livro, Lucas? Não, eu comecei a ler agora. Estava terminando, tá alguns... bem... terminando alguns cursos. É, agora eu vou focar na leitura. É, porque já tá dando... Tem um reflexo aí no seu número de seguidores, né? Um perfil uhum. bem elaborado, tá. gente. É... Esse é o cartão de visitas, tá? É, tá de parabéns aí, Lucas. Valeu. Pouca valeu. coisa aí para poder melhorar, mas... Né? Mas tá muito bem. Show, obrigadão. Beleza, gente. Eu acho que é isso. Espero aí que vocês tenham gostado dessa nossa Masterclass. passamos um pouquinho do tempo. Peço desculpas aí, mas é que a gente se empolga. Eu gosto aí de... Poder ajudar nessa parte aí do, do LinkedIn principalmente, né? Quem ainda não leu o livro, espero que gostem do conteúdo. Né? O livro foi feito realmente para transformar profissionais muito bons em profissionais que não precisam procurar emprego. E você tem aí essa oportunidade né, de melhorar cada vez mais. Espero que vocês gostem muito do conteúdo. Me marquem quando for postar alguma coisa sobre o livro. Se tiver alguma coisa aí que melhorou aí na carreira de vocês, conseguiu alguma coisa, é, fico muito agradecido. Né? Isso nos enche aí e nos dá forças para cada vez mais estar tá ajudando profissionais a se transformarem em profissionais desejados pelo mercado. Né? Então é isso. Agradecer vocês aí. Postem nas redes sociais, pode me marcar à vontade. E aí a gente vai encerrando por aqui a nossa Masterclass. Feito, gente. Muito obrigado. Boa noite. Show, muito obrigado. Boa noite, Daniel. obrigado, gente. Obrigado, Boa noite, Daniel. pessoal. Um abraço. Tchau. Valeu, tchau.